Está aberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Presidência, antes de iniciar os trabalhos, boa tarde a todas e todos. Saudar os presentes aqui. Deputado Valdec, Luiz, Lucinha, Valdeci, Deodalto, Gustavo, Bruno, doutor Serginho, seja bem-vindo, doutor. Marta, Márcio, Vandro, Lucinha, Márcio Pacheco, deputados Carlos Macedo, Bebetão, Bacelar, Luiz Martins, Léo Vieira, Tia Ju, Eliomar, Rosenberg, Carlos Mink, Franciane, sejam todos bem-vindos. Também, quem estão conosco aqui nas galerias e aqui na assessoria. Bebeto, presidente, Bebeto. Bebetão, já falei, você foi o primeiro. Queria... Célia Jordão, boa tarde. Eliomar Coelho. Eliomar, boa tarde, é porque está sem o vídeo aqui. Está sem o vídeo. Eliton, Eliomar, Célia. Eliomar, Célia. Queria, antes de iniciarmos aqui... Queria chamar... Para simbolicamente tomar posse... Márcio? Sim, senhor presidente. Jari? Queria chamar o deputado Jari, que é o suplente do nosso Rubens Bontempo, para fazer o juramento de posse. Por favor, deputado. Seja bem-vindo. Compromisso. Pode encostar mais um pouquinho aí. Compromisso. Prometo desempenhar fielmente o mandato que me foi confiado, dentro das normas constitucionais e legais da República e do Estado, servindo com honra, lealdade, dedicação ao povo do Estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente... Um instante, por favor. Termo solene de posse. Termo de posse do senhor Jari Simão de Oliveira Júnior, segundo suplente do PSB, convocado para exercer o mandato de deputado estadual em função da renúncia do senhor deputado Rubens Bontempo. De acordo com o artigo 258, inciso 1º do Regimento Interno, assumiu o mandato de deputado estadual, segundo suplente do PSB, senhor Jari Simão de Oliveira Júnior, que exibiu o diploma expedido pelo Tribunal Regional Eleitoral e passou e prestou o compromisso regimental. Então, por favor, pode usar da palavra, deputado. Boa tarde, senhor presidente, nobres deputados, imprensa escrita, falada, televisada, dizer que hoje é um dia muito especial para mim. Eu quero agradecer a Deus, agradecer à população da minha querida e amada cidade de Volta Redonda, dizer que agora a nossa cidade tem um representante na LERJ, tem vez e tem voz. Quero agradecer à população do Sul Fluminense, à população do Médio Paraíba, e a população do Estado do Rio de Janeiro, que me dá essa oportunidade de estar aqui, sendo a voz de vocês, lutando e trabalhando para que possamos construir o Rio de Janeiro cada vez melhor para a população. Quero agradecer o acolhimento do senhor presidente André Ceciliano, dos nobres deputados, dos servidores dessa casa, que me recebeu de forma muito gratificante. E eu quero e preciso muito de vocês. Nesse tempo que aqui estarei, quero apresentar projetos para que possam ajudar o nosso Estado. Senhor presidente, conte comigo, nobres vereadores, conte comigo, população do Estado do Rio de Janeiro, conte comigo. E hoje estamos aqui para participar dessa sessão extraordinária, onde uma causa muito justa, legítima e nobre, onde nós estaremos, e eu vou votar favorável à derrubada do veto do governador, por entender que os militares... As suas reivindicações são legítimas e pode contar com esse deputado. Meu muito obrigado a todos vocês. Obrigado, presidente. Seja bem-vindo, Jari. Deus abençoe o amigo. Queria chamar a atenção dos senhores parlamentares que estão presencial e virtualmente. Normalmente, no veto, a gente faz... Deputado Márcio, por favor. Deputado Márcio.
Geralmente, no veto, quando a gente tem aqueles vetos que são sempre 10, 12, 15, 20, a gente faz, sempre que tenha uma diferença, alguns parlamentares não têm um acordo, a gente faz um encaminhamento, um caminho a favor pela manutenção e outro pela derrubada. Eu, logicamente, são acordos de procedimentos. Mas eu queria chamar a atenção dos senhores parlamentares que o artigo 172, parágrafo 4º, diz: não haverá encaminhamento de votação de veto, podendo, contudo, usar a palavra para discuti-lo os líderes e o autor. Então, quero saber de todos os senhores, se houver unanimidade, a gente faz como fazemos sempre, um a favor e outro contra. Se os líderes quiserem encaminhar, sem problema. Eu quero ouvir dos líderes. Deputada Marta. Tem acordo, deputada? Presidente, boa tarde a todas e todos. Boa tarde àqueles que nos acompanham em plenário na galeria. Essa é a Casa dos Militares do Estado do Rio de Janeiro. Presidente, quando Vossa Excelência, numa conversa preliminar aqui em plenário, apresentou a questão relativa à possibilidade, segundo o regimento, dos líderes discutirem os vetos, então o PDT deseja discutir o veto. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, pela liderança do Cidadania, gostaria de discutir os vetos para tentar demonstrar aos senhores deputados presentes de que é imperioso que nós derrubemos os vetos. Eu vou, então, não havendo acordo. Então não tem acordo? Tem acordo. Eu posso não. Só fazer uma pergunta a Vossa Excelência? Só irá discutir os líderes, deputado Márcio. Não, é isso. Só irá discutir os líderes. Mas os líderes podem subestabelecer? Claro, claro. Essa é a minha pergunta. Claro. Se o líder não querendo encaminhar, ele pode indicar? Claro, pode indicar. Essa é a minha pergunta, senhor presidente. Vamos, senhor presidente. Como não tem acordo, vamos fazer os encaminhamentos? Não, só para registrar que a bancada do PT faz questão de discutir a matéria, presidente. Ok, deputada Renata. Senhor presidente, uma boa tarde a todos e a todas. Acho que é importante que todos os líderes se comprometam em fazer o bom debate que essa casa traz. Então, a liderança do PSOL também opta por fazer o debate. Obrigada. Então, vamos às inscrições. Presidente, só que ficasse claro, que eu sou do PSDB, o líder do PSDB não se encontra aqui na casa, e eu gostaria não, de poder utilizar... Não, se o líder não estiver, deputada Lucinha, o acordo está muito claro. Entendi, presidente. Designação do líder. Então, que fique bem claro que eu vou votar pela derrubada desse veto. Tá bom. Senhor presidente. Então, vamos lá. Doutor Luiz Paulo, doutor Serginho, Marta Rocha... Senhor presidente. Renata, deputado Vandro. Encaminho o deputado Rodrigo Bacelar. Rodrigo Bacelar, Valdec. Senhor presidente, republicano como líder eu designo. Algum outro líder que queira usar da palavra? Deputado Carlos Macedo, está chegando aqui. Seu som está aberto, agora fechou. Algum outro líder que queira usar da palavra? Então, estão inscritos Luiz Paulo, doutor Serginho, Marta Rocha, Renata, Rodrigo Bacelar, Valdec. Algum outro líder? Como líder de governo, eu queria encaminhar por último, senhor presidente. Tá ok. Obrigado. Então, para encaminhar o deputado Luiz Paulo, por favor. Obrigado. Então, para encaminhar o deputado... Senhor presidente, a discussão será... O senhor vai fazer primeiro... Deixa eu... O contra e... Não. Não, vai ser a discussão na sequência. Estamos inscritos. Eu queria só dar um encaminhamento, se a gente pode fazer um acordo de 5 minutos por liderança. Pode ser? Senhores que aprovam, parece como estão aprovados. Então, eu serei rigoroso no relógio. Aos 4 minutos, eu vou anunciar que falta 1 minuto, ok? Ok, pela liderança. Só os líderes. Só ali. Okay. Então, com a palavra, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhoras e senhores presentes nesta tarde... Um instante, Luiz. É só para pedir para melhorar o som. Está muito baixo aqui o som, pelo menos aqui. Não sei como está no vídeo aí. Como é que está, Mônica?
Está ouvindo bem, Luiz Paulo? Ok, então... Tudo bem, presidente, te ajudo, está ouvindo bem. Ok, está baixo, Bebeto? Vamos, Luiz, fala, por favor. Está baixo, presidente, para mim, pelo menos, está baixo. Senhoras e senhores... Está baixo, presidente. Senhor... Tem que aumentar bem aí. Aqui está baixo, presidente. Ok. Está do... baixo aqui, presidente. Está do Luiz Paulo. Posso começar? Para mim está ok, presidente. Tá, mas preciso que tenha todos... Aqui para mim está ok, presidente. Ok, então Luiz, por favor. Senhoras e senhores deputados presentes e que nos assistem e acompanham e votam de forma remota, senhores e senhoras aqui presentes, nessa tarde que vamos discutir e votar pela derrubada do veto aos artigos e incisos da Lei 9537, de 29 de dezembro de 2011, que dispõe sobre sistema de proteção social dos militares do Estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente, considero que os vetos do governador descumprem acordo firmado nesta casa, depois de intensos debates e de intensas conversas com as diversas lideranças das categorias. Queria, senhor presidente, dizer que já na CCJ, a deputada Lucinha é testemunha, nós fizemos questão de frisar que era indispensável a paridade entre inativos que viessem a se tornarem inativos depois de 31 de dezembro do ano passado e os já existentes. E a própria Comissão de Constituição e Justiça, presidida pelo deputado Márcio Pacheco, escolheu a melhor redação. Então, o acordo primeiro se deu na CCJ. Quanto à Gretchen, senhor presidente, para não me alongar muito, deputada Lucinha também participou junto conosco. Fizemos um intenso debate no auditório do 21º andar, presidido por Vossa Excelência. E se chegou à conclusão que é impossível que os soldados que estão na ponta ganhem 120% de gratificação, com risco intenso, enquanto as maiores patentes ganham 190%. Vossa Excelência propôs uma mediação, porque o nosso desejo, senhor presidente, fique bem claro, era que todos ganhassem 190%. Mas na mediação de Vossa Excelência, foi acordado, volto a dizer, deputada Lucinha, 150%. E já no dia de votação, aqui, no plenário, atrás da sua presidência, fez-se um acordo de cavalheiros de ser pago em duas vezes, 1º de janeiro de 22 e 1º de janeiro de 23. E que faz o governador? Quebra os acordos e veta, alegando vício de iniciativa, alegando um acréscimo de 312 milhões de reais. Não tem acréscimo, não tem regime de recuperação fiscal, senhor presidente, para criar novas secretarias, deputada Lucinha. E já foram 5 criadas. A última, no apagar das luzes, de 31 de dezembro para 1º de janeiro. Queria registrar, senhor presidente, que já entrei com ação direta de inconstitucionalidade também contra essa nova secretaria criada por decreto, porque teria que ser por lei, nos mesmos moldes que já tem uma outra contra as outras 4, acompanhado do então deputado Rubens Bontempo. Senhor presidente, e para fazer média política, o governador editou o decreto 47.902, de 29 de dezembro de 21, criando
uma gratificação de 150% para ser paga, deputada Lucinha, em 5 anos, modificando um decreto de 95, o decreto 21.389, de 1995, que não está mais em vigor. Aumento só pode ser dado por lei. O governador quer enganar aqueles que poderiam vir se beneficiar. Um minuto, ele não pode dar nenhum tipo de aumento por decreto. É crime de responsabilidade, senhor presidente. Esse decreto não resiste a um sopro no Tribunal de Justiça. Por isso, conclamo as senhoras e senhores deputados a uma única decisão no dia de hoje. E conclamo em meu nome, conclamo em nome da deputada Lucinha, que votemos pela derrubada do veto. Obrigado, Luiz. Obrigado. Eu queria deixar algumas recomendações aqui. Primeiro, dizer que eu convoquei quase que 95% dos deputados pessoalmente, ligando para cada parlamentar. E, ao contrário de outras vezes, eu não me manifestei em relação ao mérito do veto, porque, sendo uma mensagem do governo, a presidência trará a pauta, o veto, por conta de um áudio que já na manhã do veto circulou, que a Assembleia teria vetado a mensagem. Então, eu fiz um compromisso com alguns deputados de trazer a pauta. Em relação ao mérito, cada um vota com a sua consciência, cada um vota com o seu posicionamento. Eu recebi muitas ligações, mensagens de parlamentares pedindo para liberar, para fazer acontecer. Não tem nenhuma satisfação a dar ao presidente, que representa todos vocês. De novo, consciência de cada um. Mas eu tenho um compromisso, porque essa mensagem foi votada aqui no plenário por 69 senhores parlamentares. Aprovou-se por 69 votos. E se eu não faço o encaminhamento que fiz, seria aprovado 192%. Porque tínhamos 3 destaques, 2 da base do governo e 1 da oposição, para elevar todas as gratificações a 192. Então, eu chamei o líder, falei para ele que esse impacto poderia ser muito grande e, segundo estudo, da ordem de 6 bilhões de reais, quando, naquele momento, de 122,5 para 150, segundo os dados, seriam da ordem de 288 milhões, agora parece que já chegou à conclusão que são isso mesmo, salvo janeiro, que tem muitas férias, seria da ordem de 312 milhões de reais. Então, fiquem à vontade, não tem nenhum compromisso com a presidência, mas eu quero deixar claro uma questão aqui. Essa matéria não irá retornar à pauta durante o período que eu estiver como presidente da casa. Mantendo um veto, se amanhã chegar uma medida aqui, uma mensagem tratando de inciso terceiro, de parcelamento, de percentual, o presidente não trará essa matéria à pauta, ok? Para ficar bem tranquilo, bem calmo. E eu agradeço os parlamentares que mandaram mensagem, que ligaram, pedindo para liberar. Eu não me manifestei em relação a isso. Cada um tem a consciência de votar com o seu pensamento, tá bom? Então, vou dar sequência aqui e eu quero esse compromisso de Vossas Excelências. Eu ontem já conversei com alguns. Essa matéria não irá retornar. Se chegar uma mensagem aqui com 500%, não virá. Se chegar uma mensagem para pagar em uma única vez, como já foi dito no dia de ontem, não virá a pauta. Tá ok? Tá ok, Márcio? Senhor presidente, questão de ordem. O senhor está me... Não, eu só estou anunciando. Até porque essa decisão é de Vossa Excelência. Então, Vossa Excelência é o presidente da Assembleia. Okay. Quem pauta é Vossa Excelência. Eu não posso
fazer um acordo com a Excelência, porque essa decisão é de Vossa Excelência. Claro, eu entendi. E acato as condições de Vossa Excelência como deputado, mas a decisão é de Vossa Excelência. Não, não pode ser minha, nem tampouco. É só para dizer a palavra. Doutor Serginho, cinco minutos. Não, Lucinha, por favor. Não, só queria. Não. Por favor, Lucinha. Por favor, Lucinha, por favor. Para o nosso líder aqui, que ele fique calmo, que nenhuma mensagem mais vai ser discutida para nós. Não, fica tranquilo. Aqui é o parlamento. Os deputados são livres para votar a favor, ao contrário, sem problema. Só que fique tranquilo e calmo, que esse tema não virá mais à pauta durante o ano de 22. Com a palavra, deputado doutor Serginho, cinco minutos. No quarto minuto, a presidência irá lembrá-lo que falta um minuto. Por favor. Muito obrigado, presidente. Excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas deputados, assembleia aqui presente. Venho a essa tribuna nesse dia, presidente, para discutir uma matéria que realmente é muito sensível, muito cara à população fluminense, sobretudo as nossas forças de segurança, quem tenho um apreço enorme e com quem estarei sempre ao lado. Não obstante, senhor presidente, é preciso que tecnicamente a gente discuta a matéria neste momento, esclarecendo alguns pontos que muitas das vezes não chegam até a população de maneira clara. E a gente vem aqui nesse momento em que pese toda a narrativa existente, em que pese o jogo político em torno da votação deste projeto, para mostrar objetivamente, dentro de critérios legais, algo que vem acontecendo desde o ano de 1995. No ano de 1995, foi expedido o decreto 21389 da Lavra, do então governador Marcelo Alencar. Me recordo nesse momento que este decreto, ao ser publicado, nós tínhamos nosso colega, deputado Luiz Paulo, que me antecedeu, como vice-governador à época. E este decreto estabeleceu os critérios da gratificação que estamos discutindo hoje. E desde então, os valores que têm sido pagos aos senhores policiais na gratificação estão estipulados pelo decreto de 1995. Relembrando aqui, expedido. Deputado Sérgio, só um instante, por favor. É que Vossa Excelência. Deixa eu concluir, senhor presidente, por favor. Vossa Excelência terá depois do prazo. Estou sendo questionado por que Vossa Excelência está usando a palavra, que Vossa Excelência não é líder. Eu estou aqui como líder indicado do Republicanos. Mas eu preciso, pelo menos, que o líder do Republicanos. Não, porque eu estou sendo cobrado aqui, é só isso. Eu quero que o deputado Carlos Macedo, é o líder, que possa manifestar, Carlos. Só para ficar claro, porque tem vice-líder já querendo falar. Eu não acordei com ele, presidente. Está designado para me representar, presidente. Ok, ok. Por designação do líder, Carlos Macedo, porque tem vice-líder já querendo discursar e eu não vou deixar. Salvo se o líder, virtualmente ou presencialmente, o fizer. Então, por favor, doutor Serginho, a senhora vai ter mais um minuto. Vossa Excelência vai me devolver o tempo, não é isso? Então, como eu vinha dizendo, desde 1995, o regramento da gratificação que estamos discutindo aqui nessa casa foi estabelecida por um decreto. Hoje, discutimos aqui se essa gratificação, no percentual de 150%, ela irá vigir de imediatamente em duas parcelas ou se ela irá vigir em cinco parcelas anuais. É isso, de maneira preponderante, que se discute. O veto do governador, que dilui a gratificação em cinco anos, ou a manutenção em dois anos. Nada obstante, senhor presidente, e é preciso que se diga neste momento, que nós temos que ter um compromisso com o regime de recuperação, sem deixar de olhar atentamente para estas pessoas que estão aqui em cima e que são pessoas que efetivamente resguardam nossa segurança. Ainda cedo, vinha discutindo, e como advogado que sou, para você gerar aumento de despesas no orçamento público, essa matéria tem que ser de iniciativa do governador.
E temos inúmeras hipóteses, inclusive com votações dos deputados dessa casa, rejeitando a matéria por emenda de parlamentar, que gera aumento de despesa por sua inconstitucionalidade. E aí eu quero entrar num ponto que é nevrálgico para nós podermos avançarmos cada vez mais com a segurança do Estado do Rio de Janeiro fortalecida. A matéria, da maneira como se encontra com emenda de parlamentares, poderia vir a sujeitar uma insegurança jurídica enorme em cima de uma gratificação que todos os senhores têm direito e que merecem receber. Porém, os órgãos de controle poderiam derrubar isso, e temos precedentes disso, inclusive de autoria do deputado que me antecedeu, o deputado Luiz Paulo, que conseguiu um minuto, deputado, algumas declarações de inconstitucionalidade no Tribunal de Justiça por questões que são afetas privativamente ao Executivo, ao Poder Executivo. Discuti hoje cedo com o governador Cláudio Castro, que atenta à matéria em relação de fazermos em duas parcelas ou em cinco, como se discute nesse momento, está buscando solução para que façamos em uma única parcela. E assim o fará. E quero dizer a Vossas Excelências, quero dizer expressamente a Vossas Excelências, que a insegurança jurídica que poderia respaldar o direito de vocês não existirá, porque nós iremos avançar afastando essa insegurança jurídica e agraciando os senhores com o valor que lhes é merecido num percentual de 150, em que pese o nosso presidente, concluir, por uma decisão discricionária que lhe cabe, dizer que não ingressará mais nenhum projeto de lei nesta casa no ano subsequente. Para concluir, por favor, deputado. Mas a matéria, senhor presidente, afastando-se as inseguranças jurídicas de um vício de inconstitucionalidade, será sanada pelo governador Cláudio Castro. Muito obrigado. Obrigado. Próxima oradora inscrita é a deputada Marta Rocha. Da mesma forma, deputada, eu vou avisá-la quando chegar aos 4 minutos e vou concluir o 5º minuto, tá bom? Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa tarde a todas e todos. O nosso primeiro ato não pode ser outro a não ser saudar as galerias, saudar o plenário, aos ativos, veteranos, pensionistas e dependentes dos bravos militares do Estado do Rio de Janeiro. Contamos com a competência de vocês para conduzir o destino do nosso Estado. Eu quero, presidente, dizer que ao longo desses dias, desde o momento que se trouxe esse tema a plenário para debate, algumas frases foram recorrentes, dentre elas aquela que diz que não é possível aviltar o regime de recuperação fiscal. Eu, ao passar do tempo nessa casa, aprendi a ter um olhar mais atento ao orçamento, um olhar mais atento ao planejamento, e aí descobri, como foi dito aqui, que em torno de 312 milhões seria o valor para se garantir aquilo que foi decidido na discussão, e eu apresentei um destaque. Quero lembrar uma frase minha: se não pode para um, não pode para ninguém. Se não é bom para um, não pode ser bom para ninguém. E aí eu quero começar o meu discurso quando o governo, nas razões do veto, ele afirma que fere o regime de recuperação fiscal. Mas sabe como a gente não feriria o regime de recuperação e poderia ter pago os 192% que nós demos um passo atrás para garantir um acordo em plenário, se a gente não gastasse 153 milhões com publicidade? Se a gente não gastasse 4 milhões e 200 mil com voo de aeronave de Itaipava para o Palácio Guanabara e do Palácio Guanabara para Itaipava? A gente poderia não ter criado seis secretarias que, em 2002, vão importar num custo de 138 milhões.
A gente não precisava gastar esses valores e, com isso, sem dúvida nenhuma, nós poderíamos ter, se não tivéssemos, Secretaria de Envelhecimento Saudável, Secretaria da Juventude. Nós temos aqui, só para se ter uma ideia, 34 milhões investidos na Secretaria de Envelhecimento Saudável, que não foi criada para proteger a pessoa da terceira idade. Foi criada para fazer um artifício eleitoral com vistas a 2022. Mas vamos ao veto, ao estudo jurídico do veto. E, se eu puder, eu gostaria de contar com a atenção de algum dos nossos companheiros. Porque o governo vai ser responsabilizado juridicamente. Porque, na verdade, o primeiro veto foi retirar a progressão do IPCA, tão indispensável em razão da inflação que nos acorre. Mas vamos detidamente na questão da projeção do escalonamento da gratificação. O governo não só vetou aquela gratificação que sai de 122 para 150, como também vetou o prazo de escalonamento, que, na apresentação dada por esse plenário, na decisão do povo do Estado do Rio de Janeiro, que, quando os 69 votaram a favor, não era o deputado A, B ou C que estava votando, era o povo do Estado do Rio de Janeiro que dizia o que queria. Na verdade, nós tínhamos um escalonamento de 2 anos, e o governo veta e faz um decreto. E, nesse novo decreto, tal qual uma benesse que se quer entender, o governador diz assim: não, eu vou dar para vocês os 150%. Só que não em 2 vezes, vou dar em 5 vezes. Mas aí eu quero contrariar o entendimento jurídico que foi colocado aqui para dizer o seguinte. Primeiro, a lei que nós trabalhamos, que é a Lei 9537... Um minuto, deputado. Presidente, eu vou te pedir 1 minuto e meio. A Lei 9537, ela revoga dispositivos da Lei 25279 de 79. Quando se diz aqui que lá atrás, na década de 90, foi concedido por decreto, eu quero lembrar só uma coisa. O governador, para alguns segmentos, a alteração dessa gratificação se deu por lei. Para esse segmento intermediário, por decreto. E não é possível revogar uma lei através de decreto. E como se isso não bastasse, governador, aí eu quero lhe pedir a sua atenção, porque o senhor vai responder por um crime de recuperação fiscal, tá? Ou se esqueceram de dizer para o senhor que a Lei 811 de 84, que um dia disse que podia autorizar reajuste por decreto, ela foi revogada. Vossa Excelência não tem possibilidade jurídica de fazer essa modificação por decreto. E a lei que determina isso é a Lei 811 de 84. Então, senhor governador, se ao final, e eu espero e conto com o apoio dos deputados para a derrubada do veto, mas se ao final isso não acontecer, e se quiser fazer através de um decreto, pode ter absoluta certeza que o senhor vai estar respondendo por um crime de responsabilidade. Muito obrigada. Eu queria chamar a atenção do plenário, porque eu estou aqui sendo bombardeado em relação aos vice-líderes. Então, estou aqui com o deputado Márcio, eu vou dar o seguinte encaminhamento. O vice-líder, ele substitui o líder na ausência do líder. Porque o deputado Valdeque se inscreveu para falar em nome do PT. A Zeidan não está presente. Então, o regimento é claro que, na ausência do líder, o vice-líder tem a palavra. Então, deputada, não precisa nem fazer a questão de ordem. Se ele estiver ausente do plenário, o vice-líder poderá encaminhar, porque assim é o regimento, senão não teria por que ter vice-líder. Tá certo? Mas se ele estiver presente, farei como fiz na questão do deputado Carlos Macedo, consultando o líder. Ok? Está claro? Ok. Então, questão de deputada ordem, Renata, por favor.
senhoras deputadas, senhores deputados, aqueles e aquelas que se dispuseram a estar aqui para lutar por direitos. É isso que se trata hoje, a chamada que faz o presidente da Alerj para pensar o que vai ser essa gratificação aos agentes da segurança pública, aos bombeiros. Acho, senhor presidente, que é lamentável que um governador que diz defender as forças policiais use de demagogia nesse momento, quando é para dar gratificação aos agentes de segurança. Isso é demagogia, e demagogia barata, porque passamos o final do ano discutindo com o governo, discutindo com parlamentares, discutindo com agentes da segurança pública e também dos bombeiros, para chegar a um elemento comum para essa casa votar. E nós votamos a favor do servidor público, daqueles e daquelas que estão na linha de frente. Sabemos, senhor presidente, sabemos, inclusive, que o regime de recuperação fiscal acabou com a possibilidade do servidor público ser reconhecido e ser valorizado como deve ser. Então, hoje, nessa casa, feita a justiça que a Assembleia Legislativa fez com os agentes de segurança pública, a gente vê o governador vetando algo que é tão essencial, e a matemática é muito simples. Conversava agora com a deputada Lucinha o quanto que essa matemática é simples. Nós, aqui na Assembleia Legislativa, aprovamos um texto final que garantia uma gratificação de regime especial de trabalho, que é o GRET, aos praças em 150%, que é ainda inferior aos 192,5% dos oficiais superiores. É ainda inferior. O que nós queríamos aqui era a compensação, a igualdade, e não essa hierarquia que despreza quem está na linha de frente do trabalho. E aí, fazendo um cálculo muito rápido, né, deputada Lucinha, o valor da gratificação dos praças atualmente é de 122,5%. Isso representa que, na verdade, o governador não está dando 150%, não. É 27,5% dividido em duas vezes. É isso! É matemática simples. Ou seja, o governador posando de amiguinho dos agentes de segurança pública, na verdade, ele está destruindo a possibilidade de reconhecer esses profissionais que estão na ponta. E aí, senhor presidente, muito importante dizer também e ressaltar aqui que a nossa bancada do PSOL é completamente favorável à derrubada do veto do governador. O governador demonstra, inclusive, mais uma vez, e não é novidade para essa casa, mais uma vez o governador demonstra a sua inabilidade no debate com a Assembleia Legislativa, o seu descompromisso com os servidores públicos da área da segurança, mas não só isso, também inviabiliza negociações que nós fizemos dentro dessa casa. É um absurdo, é um desprestígio total ao trabalho dos deputados e das deputadas aqui dentro. Um minuto, deputado. Então, senhor presidente, para concluir, é necessário ressaltar: a bancada do PSOL, e não tem nenhuma outra bancada mais crítica à política de segurança que esse governador opera e coloca os policiais na linha de frente como alvos. Somos críticos e reconhecemos, inclusive, a necessidade de vermos os agentes da segurança com dignidade no seu trabalho, dignidade também, podendo oferecer, assim, segurança para a sociedade e segurança para o seu trabalho. Não é natural, senhor presidente, que nenhum trabalhador saia de casa com medo de não votar, de voltar para casa e deixar a sua família desprotegida
diante de um processo de violência urbana que temos no Rio de Janeiro. Não é natural o governador chamar esses mesmos agentes de heróis quando tombam no ofício do seu trabalho e, ao mesmo tempo, não garante a gratificação igualitária aos oficiais. Não é natural, obrigado, senhor deputada presidente. Renata. Muito obrigado, deputada Renata, por favor. Concluindo, senhor presidente, não é natural a hipocrisia do governador do estado do Rio de Janeiro. Votaremos pela derrubada desse veto. Próximo orador inscrito é o deputado Rodrigo Bacelar, por delegação do líder. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. No 4º minuto eu irei avisá-lo. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores deputados, nobres colegas. Bem, já muito satisfeito por parte do discurso do companheiro doutor Serginho, eu só queria fazer algumas pontuações políticas, porque eu vou deixar a parte técnica na responsabilidade do nosso líder, companheiro Márcio Pacheco, que participou de diversas audiências públicas, debateu com a casa inteira e discutiu a matéria aí por diversas vezes. Queria começar dizendo, contraponto à companheira, com todo respeito, Renata Souza, querida deputada, que a matemática realmente é muito simples. O governador Cláudio Castro é o governo que mais investiu na polícia militar, na polícia civil e no bombeiro militar na última década. É o que mais investiu, quer seja em equipamento, quer seja com concurso, quer seja com todo o aparato possível. A matemática... Um instante, Rodrigo. Rodrigo, um instante, por favor. Eu vou restituir seu tempo. Eu pediria, antes de convocar a sessão, eu reuni com alguns representantes. Inclusive, tem muitos aqui dentro do plenário. Eu pedi o seguinte, máscara, sem arma e respeitar a fala do parlamentar. Favor ou contra o veto, por favor, ao final da fala... Se gostou, aplaude. Se não gostou, pode fazer a sua manifestação, mas respeitando a fala do parlamentar, por favor. Pode continuar, deputado. Obrigado, senhor presidente. Então, dizer que muito me assusta, porque respeito muito a bancada do PSOL, como todos os colegas, vocês sabem disso, mas quem fala muito que PM é tudo bandido de farda, matador, assassino, é Vossa Excelência, companheira Renata. Então, assim, é muito fácil jogar para a plateia. É muito fácil ver o meu companheiro Luiz Paulo, que eu também admiro muito tecnicamente, falar de inconstitucionalidade, mas que quando necessário é, faz todo pela o ordem. Instante. Pela deputado, ordem, senhor presidente. Rodrigo. Pela ordem, senhor presidente. Olha só, por favor. Ele vai falar. Ele vai falar, eu vou dar 1 minuto ao final para a senhora. Perfeito. Por favor. Obrigado. Deputado Rodrigo, eu vou te dar mais 1 minuto ao final da sua fala, por favor. Obrigado, presidente. E partindo então para o ponto do companheiro deputado Luiz Paulo, se a gente analisar o decreto que tanto se discute que pode incorrer em crime de responsabilidade o governador, o que é uma mera falácia, um absurdo ouvir isso, me perdoe, pasmem, deputado Luiz Paulo, isso vem há quase 30 anos, tá? Autorizado por ninguém menos, ninguém mais que Marcelo Alencar e Vossa Excelência, que era o vice-governador do estado. Deputado Rodrigo... Deputado Luiz Paulo está querendo que foi citado falar. Por favor, ao final, deputado Rodrigo, por favor. Obrigado. Então, eu acho que é mera falácia, não existe crime de responsabilidade. Responsabilidade tem que se ter com a tropa para não incorrer no erro que o governo fez em 2014, quando muitos dos senhores estavam no plenário jogando confete para a plateia, né, e aprovaram aumentos e aumentos e aumentos, sem olhar o dia de amanhã. E aí eu pude presenciar muitos chefes de família, muitos amigos meus, fazendo vaquinha para sobreviver. 4, 5 meses sem salário, sem saber o dia que receberia, por conta dessa empolgação. Então a gente tem que manter os pés no chão. Eu entendo que a gente está reequilibrando as finanças, o Estado está melhorando, tudo está melhorando, mas o equilíbrio tem que se manter. A polícia vai ter, depois de uma década, 40% se somar tudo, agora já no mês de fevereiro, na sua conta policial militar. Está na hora de refletir um pouquinho. O governador, em momento nenhum, se negou de pagar. Só pediu que se prorrogasse mais um pouco. O que não é crime, gente. Se não pode pagar em 2, vão pagar em 3, vão pagar em 4, que paguem uma vez.
tudo conversado, não sai caro para ninguém. Não vale a imposição, não vale a vontade pessoal de uma pessoa só. Tudo tem que se conversar. Então, em momento nenhum, foi negado, né, que se fosse dar aumento ou não para a Polícia Militar. Tenho certeza que o governador e nenhum de sua equipe trabalha com essa ideia, porque a gente acredita e respeita muito o servidor público. Mas o policial militar, o bombeiro, precisa também entender que a gente tem a Polícia Civil, a gente tem os professores, tem toda uma classe de servidores que merece respeito, merece atenção e merece o equilíbrio das contas, para que ninguém fique desamparado nesse momento. Então, é só isso que está a se discutir. Quero pedir, senhor presidente, em especial aqui para finalizar... Vossa Excelência tem mais um minuto. Vossa Excelência tem cinco minutos de fala. Não, sem problema, presidente. Eu estou aqui para fazer política. Apesar de ser ano de eleição, eu não estou aqui para fazer política. Eu estou aqui para tentar um bom acordo para todo mundo e conclamar em nome da amizade e admiração que tem por sua presidência. Nunca foi escondido de ninguém. Vamos acalmar, vamos rever as matérias. Eu acho, presidente, com todo o equilíbrio que eu aprendi a ter com o senhor, admirar o seu trabalho, essa questão do senhor pontuar que não aceitará um PL que trate do mesmo assunto, me perdoe falar aqui publicamente, esfria a cabeça, pensa com o coração, que eu acho que é todo o direito de um governador, querendo inclusive equacionar um erro formal e encaminhar um PL, né, bonito, bem escrito, e que não seja eivado de vício, porque essa emenda de 150 que os senhores aprovaram, todo mundo sabe também que é passível de cair no tribunal a qualquer momento. Então não adianta jogar para a plateia, porque amanhã a gente pode estar aí. Para concluir, por favor. Advogado pelo Ministério Público ou pelo Tribunal de Justiça, cair tudo por terra. Tudo por terra. Então vamos buscar um entendimento, aqui, gente, dentro da Casa de Leis, junto com o governo. Então conclamo, senhor presidente, para finalizar, que o senhor reflita bem. O senhor sempre foi o presidente que respondeu por todos os demais 69, o qual carinhosamente me incluo. Tá? Então, acho que o melhor acordo que a gente tem é vamos apreciar o veto para corrigi-lo de uma maneira legal, entendeu? Encaminhar um projeto de lei que abranja toda a necessidade que a polícia e o bombeiro desejam, que é o desejo de Vossa Excelência também. Muito obrigado a cada um dos senhores parlamentares pelo tempo. Presidente. Um instante. Presidente, só uma questão de ordem, Rodrigo Amorim. É uma pergunta. Deputado Zaca e depois deputado Rodrigo Amorim. Só uma pergunta. Mas a deputada está na frente. Não, é questão de ordem, tem precedência. Por favor. Presidente, deixar bem claro aqui que eu só estou vendo a gente discutir dos 150%, certo? Certo. Hoje, eu acho que tem que discutir além dos 150%. Porque... hoje a gente vai derrubar o veto ou não derrubar o veto? É o artigo inteiro ou é só os 150%? Porque o que eu estou ouvindo aqui hoje... são os quatro vetos. Então, é isso, mas todo mundo só está pegando, só está falando de 150%, porque vai aumentar 20 e poucos por cento, e aí só está pouquinho por cento em 4 anos, 5 anos, 2. A gente tem que ver o veto inteiro... o que todo mundo vai poder votar, se é inativo, o que, que vai adiantar os inativos, pensionista e o veterano. Essa é a pergunta que a gente tem que falar de tudo. Tá, eu vou responder, Vossa Excelência, já. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo. É só para verificar a possibilidade, como eu estou fazendo remoto, presidente. Eu não sei se o deputado Márcio Canella, nosso líder do PSL, se ele está presente. Se não, gostaria de me habilitar, se Vossa Excelência permitir, para encaminhar pelo PSL. Deputado Rodrigo, por ordem da liderança, quem é o primeiro vice-líder do PSL? Vossa Excelência sabe? Eu não sei, presidente. Então, se o primeiro vice-líder designar Vossa Excelência, terá a palavra. Deputado Zaca. Vou verificar, presidente. Muito obrigado. Estou sendo avisado aqui que é a deputada Lana. Estou sendo avisado que é a deputada Lana. Ouviu, Rodrigo? Deputado Zaca, quando há algum tipo de acordo, a gente vota os destaques e a gente salva a parte acordada. Como não há acordo, vai ser em bloco. Nós vamos votar em bloco. E quero agradecer as palavras... aí é o veto inteiro. Não, aí é o artigo todo, certo? Não, são os quatro vetos. Ou mantém os quatro vetos ou derruba os quatro. Quero agradecer as palavras do deputado Rodrigo Bacelar, mas essa matéria foi votada aqui por unanimidade. Eu já disse no dia de ontem para o líder do governo, falei para alguns secretários e vai valer esse encaminhamento meu. Não virá mais a pauta
tratando de percentual ou de escalonamento, tá bom? Então, com a palavra, o deputado Valdeir Carneiro. Antes, porém, um minuto para a deputada Renata e deputado Luiz Paulo. Se citar deputado, eu vou conceder um minuto para os deputados. Tá? Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, infelizmente, o deputado que me antecedeu, que hoje é secretário do governo, vem aqui, na falta de argumentos, atacar o meu partido. Não é à toa, essa é a moeda mais fácil daqueles e daquelas que não sabem fazer o bom debate. Sempre tentam colocar o pessoal contra os policiais. O pessoal não é contra policiais, não é contra servidor público. Pelo contrário, se vocês olharem as nossas leis, fui eu, sou eu a autora da lei que o governador sancionou, mas não colocou em prática, de programa de proteção à saúde mental dos policiais. Sou eu a autora dessa lei que o governador negou. Vocês sabem... 10 segundos, deputado. Vocês sabem que os amigos de vocês estão se matando. Suicídio, senhor presidente, da política pública. Obrigado, que esse deputado. Governador tem implantado no Rio de Janeiro. Obrigado, então, obrigado, obrigado. Senhor presidente, o pessoal... Não, não vou conceder. Passou. Passou, eu falei um minuto, eu não vou conceder. E vou tirar... Eu vou tirar, por favor. Vossa Excelência usou a palavra. Eu não vou, senão a gente não vai sair daqui. Deputado Luiz Paulo, ao final, Vossa Excelência poderá declarar voto e será a primeira. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu fui citado por dois parlamentares da base do governo. Acho até que ambos estão me supervalorizando. Não merecia ser citado por ambos. Me permito, senhor presidente, muitas vezes ser incoerente, porque em matéria de constitucionalidade, lá no Supremo, às vezes a votação é 6-5. Agora, eu queria frisar que eu disse e repito que o decreto do governador é inconstitucional, porque só pode dar aumento por lei. E na hora que ele efetivar algum pagamento em cima do decreto que se incorpora ao vencimento, ele cometeu crime de responsabilidade. Digo e obrigado. Repito. Obrigado, um minuto. Deputado Valdeir Carneiro, vice-líder do PT. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, faço aqui uma saudação muito especial ao deputado Jari, que estreia conosco no plenário da Assembleia Legislativa, e, claro, uma saudação muito especial aos policiais, às servidoras e servidores militares do Estado do Rio de Janeiro aqui presentes. Esta é uma casa de representação popular e é, portanto, uma casa também dos servidores e servidoras civis, militares, pensionistas, aposentados e aposentadas. Deputado André Siciliano, ouvindo com atenção, deputada Lana, os debates em curso nesta sessão, até agora detectei duas principais estratégias argumentativas por parte dos deputados da base do governo: atacar deputados que questionam o veto e fazer demagogia barata. E vou dizer por quê. Se tem uma marca, deputado André Siciliano, se tem uma marca da Assembleia Legislativa, nesta legislatura, cujo último ano começou agora, é a marca do diálogo. Tudo aqui tem sido muito debatido, tudo aqui tem sido muito dialogado. Nada é votado às escondidas, nada é votado à sorrelfa, nada é votado como armadilha. Inclusive esta matéria, que foi amplamente discutida pelas bancadas de oposição e de situação, com a presença do governo, o secretário de Fazenda esteve aqui, o presidente do Rio Previdência esteve aqui, o secretário da Casa Civil esteve aqui, o líder do governo, como sempre, debatendo permanentemente conosco, representações dos servidores, dos policiais militares, dos bombeiros, enfim. Então, portanto, não houve nenhuma surpresa. Ao contrário, eu sou daqueles, André, que defendia
que essa gratificação tivesse o mesmo valor de 192% para todos os policiais. E sabe por quê? E sabe por quê? É muito simples. É muito simples. Olha o conceito. A gratificação de regime especial de trabalho da Polícia Militar e dos Bombeiros Militares é devido ao PM ou Bombeiro para compensar o permanente desgaste físico e psíquico provocado pela elevada tensão emocional inerente à profissão. Ou seja, o maior exemplo desse desgaste físico e emocional é quem faz o trabalho de campo. São os praças, principalmente. São os praças, principalmente. Então, conceitualmente, esse é o sentido da gratificação. Entretanto, com base num acordo coordenado pelo presidente André Siciliano, mesmo a contragosto, muitos de nós e muitas de nós entendemos que era possível, que era razoável, pelo menos num primeiro momento, deputado Pubel, chegar a esses 150% para equiparar a gratificação dos praças à gratificação dos oficiais intermediários, mesmo achando que a injustiça prossegue. Agora, vem aqui o governo, primeiro, ele sim, passando por cima do acordo, deputado Márcio Pacheco, acordo, pacto, tratativo, sinônimo que a gente queira usar. Tivemos acordo aqui nessa matéria. E o governo, nas costas da Assembleia Legislativa, pelas costas do Parlamento, veta e, além disso, publica um decreto com o mesmo percentual, querendo escalonar por 5 anos. E agora, no debate, me aparece a novidade. O governo agora considera a possibilidade de pagar em uma vez. Mas que hipocrisia! Mas que demagogia! Por que não mandou para cá? Por que não mandou a mensagem para cá? A mensagem do governo. Por que já não mandou com 150%? Dois, por que já não mandou de uma vez só? E agora vem fazer demagogia no momento em que está claramente desgastado. E a Marta tem razão. O impacto de 312 milhões anuais... Um minuto, deputado. Seria claramente atenuado se não houvesse voos de exibição de helicóptero para a região serrana, se não tivesse secretaria de todo tipo, secretaria especial, extraordinária, estratégica, esotérica, o que for, se não houvesse nada disso, esse dinheiro seria canalizado para a valorização devida dos policiais militares. Por isso, eu vou dizer de forma muito clara, a bancada do PT, embora inconformada com a injustiça que permanece, vai votar para que o acordo feito aqui prevaleça, permaneça. Portanto, nós vamos trabalhar pela derrubada deste veto absurdo. Não adianta ficar fazendo discurso vazio, chamando de herói vocês, policiais e bombeiros, mas na hora que tem que valorizar... Para concluir. Mas na hora que tem que valorizar, dá uma pernada como essa. Isso é uma pernada. Isso não tem outro nome. Obrigado, Valder. Obrigado, Valder. Deputado Márcio Pacheco, por favor, sua vez. Olha só, quem é o líder da bancada de Vossa Excelência? Nescau? Quem é o vice-líder, primeiro? Você pode falar ou pode delegar para alguém falar. Desde que seja por ordem. Ok. Presidente. Oi, deputado enfermeira. Eu pedi aqui no grupo pelo PC. Não, mas... Então vou escrever a Vossa Excelência, mas... Eu pedi e falei mais uma vez. O líder tem que delegar ou então o líder tem que se colocar. Deputado Marcos Vinícius, vou escrever a Vossa Excelência, deputado enfermeira. Deputado Marcos Vinícius. Ok. Então, Vossa Excelência quer falar por último? Deputada Alana, em seguida, deputado subtenente. E enfermeira. Presidente, eu estou inscrito pelo PSB? Não, porque Vossa Excelência não falou, pelo menos eu não ouvi. E o plenário também. Não, porque Vossa Excelência não falou, pelo menos eu não ouvi. É que eu estou com conexão ruim. Então, estão inscritos para discutir como então, líder, os líderes. Fecha, por favor, Mick. A deputada Alana, o deputado Sub, a deputada enfermeira e o deputado Carlos Mink. Ok?
Então, Alana, por favor, 5 minutos. No 4º minuto eu irei anunciar e vou cortar a palavra. Deputada Alana, por favor. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputados e deputadas e todos os servidores e, principalmente, a família militar, seus dependentes. Eu vou ser bem breve e queria fazer uma breve reflexão. Hoje estamos aqui debatendo um substitutivo que foi trazido pela CCJ. E é inadmissível ouvir hoje que esse substitutivo ele é inconstitucional. Tivemos diversos debates, várias audiências públicas, e não é possível que a CCJ não viu lá atrás que era inconstitucional. Mas, infelizmente, no apagar das luzes, o governador simplesmente quebrou todo o acordo que foi feito por esta casa. E, verdadeiramente, não só vocês, mas nós, parlamentares, não somos palhaços. Nós estamos aqui debatendo, nós estamos aqui discutindo, buscando o melhor para vocês, e aí tem todo um acordo, toda uma formulação, e aí, no apagar das luzes, o governador simplesmente vai lá e veta tudo o que foi acordado. Eu vou ser bem breve, porque eu estou nesse plenário dia após dia debatendo na mesma tecla. Infelizmente, nós escutamos o quê? Tem deputados aqui que joga para a plateia. Só que eles se esqueceram que a plateia são vocês. A plateia é a família militar, são os pensionistas, são da ativo e nativo. Vocês são a plateia, então vocês precisam ser respeitados. E é inadmissível um governo que tudo fala sem recuperação fiscal. Mas, sendo breve em minhas palavras, pelo menos eu, como dona de casa, e eu já falei isso aqui, vou repetir mais uma vez, quando eu vejo que o calo apertou, a primeira coisa que nós fazemos é enxugar a folha. Mas esse governo, ele parece fazer o contrário. Quando precisa, lembra da recuperação fiscal. Mas, quando não, aumenta o número de secretarias, aumenta a quantidade de gratificações. Eu, deputada Alana Passos, eu recolhi assinaturas aqui nesse plenário para poder abrir uma CPI para acompanhar as gratificações. Porque é um absurdo você ter servidores comissionados e você receber denúncias que tem pessoas que trabalham arduamente de segunda a sexta, mas você receber denúncias aonde tem outras pessoas que ganham salários gigantescos e não aparecem nem para trabalhar. Por isso, eu fiz requerimento de informações e, aproveitando aqui até a presença do secretário de Ciência e Tecnologia, que eu fiz requerimento de informações para saber cargos, gratificações, fiz na Secretaria de Esporte, fiz na Secretaria de Cultura e, até hoje, nunca foi respondido. Agora, falar para mim que não tem recursos, isso é inadmissível. O governo do Estado gastou 79 milhões em publicidade. E, como se já não tivesse bastado, ele gastou mais 27 milhões com a publicidade do Super RJ. Isso são assuntos que eu estou debatendo aqui continuamente, e nada é feito. Agora, quando chega na vez de vocês, militares, que colocam a vida de vocês em risco, aí se fala em recuperação fiscal. Vocês, na realidade, vocês estão lutando por uma causa justa, uma causa nobre. E não pense vocês que esse 150% que tanto debatemos, isso não é nada perto do que vocês merecem. Eu sou praça e os praças precisam ser reconhecidos. Ou seja, para finalizar a minha fala, mais do que jogar para a plateia, como muitos gostam de dizer, eles precisam lembrar que a plateia são vocês. E aqui não é bagunça. E hoje nós vamos lutar até o fim para derrubar esse veto. Próximo orador inscrito. Ou é o sub ou de... Vossa Excelência disporá de 5 minutos. No 4º minuto eu irei anunciá-lo. Deputado subtenente Bernardo. Eu tenho uma questão de ordem, presidente. Vossa Excelência me permite?
ao final da fala do subtenente, deputado Rodrigo. Obrigado, presidente. Obrigado. Vossa Excelência já usou a sua questão de ordem. Final da fala do subtenente, eu irei conceder questão de ordem. Deputado Sub, por favor. Meus amigos, não vou precisar de 5 minutos, porque eu não gosto de falar. Hoje é a primeira vez que eu estou aqui ao vivo, porque a ocasião merece, porque eu gosto de fazer. Então, vamos lá. Nós estamos aqui brigando pela Gretchen. Mas, meus amigos, vocês não viram aqui o que esse governador quer ferrar a gente de qualquer jeito. Ele não está só tirando a Gretchen, ele está tirando também uma das que eu acho melhor do que a Gretchen, ele está tirando a gente, que vocês não, acho que não perceberam isso, que é aqui, ó. O soldo será corrigido anualmente, considerando o índice nacional do IPCA, quer dizer, coisa que nós nunca tivemos. Vocês sabem, poucos me conhecem, eu tenho 35 anos de polícia militar no confronto, 35 anos, nunca, não sabia nem dessa Gretchen que o coronel ganhava 95%. Isso aí é um erro que não existe, porque eu não preciso falar que o coronel, essa hora, tá no gabinete dele, está ali. Isso é problema dele, ele estudou para ser coronel, eu não quis estudar para coronel, eu quis estudar para ser PM, soldado da PM. Então, ele quer que ser coronel, vai ser. Agora, o que eu acho, que eu estou com vocês e eu sou não ao governador, não devo nada ao governador e quero que o governador se efe. Deputada enfermeira Rejane. Deputada enfermeira, antes de conceder a palavra à Vossa Senhora, à Vossa Excelência, no quarto minuto eu vou chamar a atenção de Vossa Excelência e no quinto eu vou encerrar. Antes, porém, questão de ordem do deputado Rodrigo Amorim. Presidente, agradecer a Vossa Excelência por mais uma possibilidade de poder falar rapidamente. É o seguinte, presidente, a fala da deputada Alain não reflete o que a bancada do PSL diz. Ela teceu as opiniões dela. E aqui eu faço menção, tem deputados nessa casa que não participaram deputado de Rodrigo, discussão. Deputado Rodrigo, deixar claro, com todo respeito, isso não é questão de ordem. Vossa Excelência está fazendo... Isso não é questão de ordem. Vossa Excelência terá um minuto. Não é questão de ordem, porque aqui tem quatro deputados do PSL querendo falar. Eu vou dar sequência da ordem. Te agradeço, presidente. Então, para encerrar... Eu quero falar... Já encerrou, ok. Deputada enfermeira... Vossa Excelência terá 5 minutos. No quarto minuto eu vou chamar a atenção de Vossa Excelência. Por favor, com a palavra, deputada enfermeira Rejane. Muito obrigado, presidente. Saudando toda a LERJ, né, em trabalho durante o recesso, porque entendemos que essa matéria merecia, né, que esse recesso fosse interrompido. Eu me inscrevi, não iria me inscrever, estou me inscrevendo para falar muito rapidamente, porque vários deputados que me antecederam já me contemplaram, mas eu queria colocar a posição do meu partido, o PCdoB, em relação a essa questão. Essa questão está me impressionando, a postura do governador Cláudio Castro. Afinal de contas, desde que a LERJ afastou, né, através do impeachment, o governador Wilson Witzel, a LERJ, através de acordos, através de votações, tem ajudado o governo Cláudio Castro a cumprir, né, o seu papel à frente do governo do Rio de Janeiro. E assim, me impressiona, né, a postura do governador que, mais uma vez... imitando o governo federal, né, a semelhança de se colocar a questão eleitoral acima da questão do Estado do Rio de Janeiro, né, não cumpre um acordo que foi feito aqui dentro. Né? Quando ele apresentou lá atrás o aumento só para quem tem patente, nós reivindicamos que os praças também recebessem. Por isso é um absurdo, né, esse rompimento desse acordo, porque está claro que isso diz respeito ao processo eleitoral, né, de outubro
de 2022. Então, aqui, esse decreto, né, tenta copiar o que foi feito aqui dentro da LERJ, e a gente precisa denunciar o que está acontecendo. Estou altamente gripada, por isso que não fui presencialmente, mas eu queria colocar a posição do meu partido em relação aos policiais, aos bombeiros, que é valorizar essa categoria. Nós aqui sabemos que o Rio de Janeiro é o único que entrou nesse regime para ferrar com os trabalhadores, com os servidores, e nós estamos aqui para lutar e para reverter esse processo. Não é demagogia, nós sabemos quem nós defendemos um Rio de Janeiro digno, com seus servidores ganhando a sua gratificação, que não deveria nem ser gratificação, deveria ser aumento real, é isso que o meu partido luta, mas a gente está aqui para tentar equiparar esse processo. E dá sim, porque o Rio de Janeiro tem dinheiro, o Rio de Janeiro hoje, né, com a venda da SEDAI, está com mais de bilhões em caixa, e tem como sim valorizar os seus servidores para a gente crescer esse Estado. Então, a greve é um direito de todos, de forma igualitária, né, para quem tem patente alta, mas também quem está por baixo, quem está na linha de frente, trabalhando e defendendo a segurança do nosso Estado. Então, eu queria colocar essa posição, presidente, e mais do que nunca, né, reafirmar a nossa posição em prol do trabalhador, em prol do servidor e na luta por um Rio melhor. Obrigado. Obrigado, deputada. Obrigado, deputada. Está escrito o deputado Carlos Mink. Deputado. Seu som está bem, Mink? Deputado Carlos Mink. Presidente democrático, antes André de começar, Siciliano. Mink, pode marcar. Antes de começar, Mink. 4 minutos. No quarto eu vou indicar o final. Quatro, okay? Com a palavra, deputado Carlos Mink. Está fechado o seu som, Mink. Deputado Carlos Mink. Tá, seu som está aí. Presidente, pode... Não está chegando o som, Mink. Não está chegando o som, Mink. Fechou agora, estava aberto. Eu não estou ouvindo. Quem está online está ouvindo aí, Zoom? Tá não, ouvindo? Não. Sim, presidente. Está sem som. Ouvindo o Carlos? Não, não estou ouvindo. Abriu não agora. Ouvindo. Então, não, presidente, tá, o som está baixo aqui, presidente. Não estamos ouvindo. O Mink não está sendo ouvido. Mink, se reposiciona, Mink caiu, por favor. Eu vejo que Vossa Excelência fala, mas o som não chega, Mink. Seu som não está chegando aqui. Continua não chegando. Eu vou passar a palavra para o último orador. Não, não. Sim, presidente. Presidente. Não, não estou ouvindo. Presidente. Sim, Luiz. Presidente, o som está baixo aqui, presidente. Não, mas o Mink não está falando. O Mink não está chegando o som. Sim, caiu agora. O Mink caiu. Não está chegando, Mink. Vou passar a palavra para o líder do governo, deputado Márcio Pacheco. Enquanto isso, Vossa Excelência poderá se reposicionar para tentar falar aqui, por favor, deputado Márcio. Da mesma forma, Márcio, no quarto minuto, vou chamar a atenção de Vossa Excelência. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados e deputadas, eu queria chamar a atenção para a narrativa que estamos tratando aqui hoje. Quero dizer, de trás para frente, algumas pinceladas daquilo que pude ouvir dos que me antecederam. Não há discurso vazio. Não há discurso vazio. E não há discurso vazio porque em fevereiro, agora, numa folha que já foi rodada, deputada Lucinha, os servidores, os nossos servidores da segurança pública, terão no seu salário o IPCA, a gran prometida, e a parcela do GRET. Que significa, deputada Marta Rocha,
efetivamente 35% de aumento de salário. Não há nenhuma categoria, nenhuma categoria que receberá agora em fevereiro este valor. Não houve acordo quebrado. O governador ouviu o parlamento. E por que ouviu o parlamento, deputada Lucinha? Porque no amplo debate realizado, aonde nós aqui discutíamos, sim, a questão das porcentagens, cabe ao governo analisar as questões fiscais, as questões orçamentárias. E ao entender, neste entendimento de um parlamento que se manifestou, o governador trouxe para si a responsabilidade, reconhecendo a importância do 150, do aumento do para 150%, mesmo sendo este um impacto de quase 700 bilhões de reais, o que ocasionaria a possível não entrada do Rio de Janeiro no regime de recuperação fiscal. Que para nós não lembrarmos o que passamos em 2016, deputado Paul Bell, aonde nesta casa, com este um tema parecido como esse, mesmo com toda a divergência, nós tínhamos uma alerge sendo invadida e quebrada. Porque hoje nós não estamos falando em atraso de salário. Nós não estamos falando de servidores que estão nas ruas defendendo a população e não terão atraso, e não terão seu salário pago. Nós estamos falando de um servidor que vai ter agora, em fevereiro, 40% de aumento em seu salário, na sua folha de pagamento. É óbvio. E os vetos aqui encaminhados, que foram apenas 4, de um projeto de lei imenso e extenso, tratavam de coisa jurídica perfeita. E é por isso, e por esta razão, que o encaminhamento pela manutenção do veto traz outra discussão. A possibilidade de um acordo do governador com esta casa, que foi ouvida, e com os sindicatos. Eu quero perguntar aos meus colegas, que servidores, se não estiveram com o governador há 2 dias atrás, numa reunião remota, porque o governador está com Covid, estiveram uma representatividade, esteve com o governador numa reunião, deputado Waldeck, e convidados foram para uma reunião segunda próxima, para justamente alinhar as possibilidades. O governador, de fato, o presidente tem razão, numa reflexão sadia e, obviamente, importante para o parlamento, já há pouco falava, vai encaminhar para esta casa um projeto de lei. Um projeto de lei para ser debatido na Assembleia. O presidente André Siciliano já fez o encaminhamento, mas o governador já disse que vai encaminhar o projeto de lei para a Assembleia. Deputado Márcio, deixa eu só corrigir, Vossa Excelência. Olha só. Eu disse aqui na abertura, Vossa Excelência, até dar o seu minuto. Obrigado, presidente. Que, passada essa votação, qualquer mensagem que venha para essa casa, ela não será pautada. Pode ser uma vez, okay, pode ser 500%. Eu entendi, presidente. Só chamar a atenção da responsabilidade. Só isso. Presidente. Cuidado para a Vossa Excelência citando nomes. Tem eu não citei nome. Mas você falou meu nome, você falou Paul Bell, falou do Waldeck. Não, mas... Não. Só para ter cuidado. Eu vou restituir seu minuto. Não, por eu não sei. Deputado Márcio. Eu não citei o nome com referências do que disseram. Não, presidente. Eu citei o nome em delicadeza aos meus colegas. A gente sabe, se Vossa Excelência me permite aqui, a gente sabe quando se faz uma referência ao colega de algo que ele disse ou apenas uma referência ao colega quando... São coisas diferentes, presidente. Bom, para terminar a minha fala, o 150, a emenda que foi apresentada, acolhida no substitutivo, já há uma decisão, tanto no STF como no TJ, pacífica, de que uma emenda do parlamento que crie despesas para o executivo é considerada inconstitucional. O debate feito aqui, ele é absolutamente sadio e necessário, mas esta emenda carecia, sim, de constitucionalidade. Para corrigir isso, o governador, entendendo o mérito e a importância, diz: eu quero chamar a responsabilidade e encaminhar o projeto de lei para dar constitucionalidade ao processo.
porque essa emenda criada pelo parlamento trará um vício de constitucionalidade. Ao enviar para casa, o debate muda e a constitucionalidade se apresenta. Por outro lado, senhor presidente, eu só queria que me garantissem a fala, senhor presidente. E além disso, senhor presidente, esta casa que dialogou e tem dialogado, eu quero repetir mais uma vez, não há. E as ruas já se manifestaram. As ruas já se manifestaram. Não há um governo, deputado Serginho, que tenha feito tanto quanto o governador Cláudio Castro para a área de segurança pública. Não há. Os servidores receberão aumento efetivo. Os servidores terão um ganho efetivo de poder de compra a partir do próximo mês de fevereiro. O encaminhamento... Senhor presidente, vou pedir... Por favor, Márcio. Senhor presidente. Você está com 2 minutos a mais. Obrigado, senhor presidente. Vou pedir às galerias, como eu combinei aqui. Concordou, pode aplaudir. Não concordou, ao final da fala, por favor. Deputado Márcio, para concluir, que você já está com 7 minutos. Senhor presidente, então eu quero repetir. A folha já foi rodada. O IPCA está garantido para todos os servidores, inclusive da segurança. A GRAM está garantida para todos os servidores. E o parcelamento da Gretchen em 150%, uma proposta efetiva que nos dá segurança jurídica para continuarmos pagando para continuar o Estado poder pagar o salário em dia, dando, efetivando aumento de 150% aos praças. E, portanto, é um avanço fundamental, não é vazio. E não é vazio porque em fevereiro nós teremos um ganho efetivo e nós poderemos anunciar de verdade o aumento que, mesmo o regime dizendo que não, nós, o governo, deu o aumento para os servidores em várias categorias e principalmente na categoria de segurança pública. Obrigado, 40% Márcio. Obrigado, Márcio, de aumento que foi dado agora efetivamente ao servidor, senhor presidente. Bem, primeiro agradecer os representantes que estão aqui no plenário, que não se manifestaram, fizeram um movimento, agradecer o acordo que foi cumprido. Galeria, galeria. Quero agradecer. Deputada Lucinha, o que é? Questão de ordem? É uma questão... Presidente. Presidente, é uma questão de ordem. Vossa Excelência deixou bem claro aqui, antes dos encaminhamentos dos líderes, de que não vai pautar nenhuma mensagem do governador em relação à questão da área de segurança. Não, não é isso. Não é isso, deputado. Pelo contrário, nós vamos enfrentar a lei orgânica da Polícia Civil. Sim, mas isso... Qualquer mensagem que trate de percentual da gratificação, qualquer mensagem que trate de percentual ou parcelas não será pautado, é isso. É isso que eu queria ouvir, que é para todos os deputados entenderem que temos que derrubar o veto. É isso que o parlamento tem que entender, tem que derrubar o veto, para que isso não possa acontecer. Eu queria chamar o presidente da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, deputado Marcelo Dino, para emitir parecer sobre o veto. Eu vou cantar antes. Então, primeira sessão extraordinária do dia 5 de janeiro de 2022, em discussão única, veto parcial aposto ao projeto de lei 5081 de 21, de autoria do Poder Executivo, mensagem 34 de 21, que dispõe sobre o sistema de proteção social dos militares do Estado do Rio de Janeiro e altera a lei estadual 279 de 26 de novembro de 79 e dá outras providências. Pedindo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, para emitir parecer o deputado Marcelo Dino. Senhor presidente, como policial militar, soldado da Polícia Militar, sangue azul, desde o meu primeiro mandato como vereador, sempre falei que tive o orgulho de falar que sou policial militar. E quando entrei nessa casa, meu discurso foi falando exatamente dessa forma. Existe uma coisa chamada lealdade. Apesar de não ter sido eleito pela tropa, mas o momento que Deus me deu a oportunidade de poder estar aqui representando a nossa corporação, eu digo a todos os meus companheiros,
Nunca espere diferente o deputado Marcelo Dino. Voto pela derrubada do veto. Não, não tô não. Então, nós vamos agora à votação nominal, painel. Vamos à votação nominal. Presidente, questão de ordem. As lideranças poderão encaminhar o voto ou não? Eu deixarei ao longo da votação. Vou abrir a votação e o líder que quiser se posicionar ou mesmo remotamente eu vou abrir um minuto para encaminhamento, tá ok? Então, eu vou abrir o painel, votando sim, rejeito o veto e aprovo o projeto, votando não, mantenho o veto, sim, rejeito o veto e aprovo o projeto, não, mantenho o veto, ok? Então, pediria assessoria para abrir, enquanto isso, os líderes poderão aqui no microfone ou mesmo no fazer a orientação de bancada, pediria um minuto e meio. Ok? O painel ainda não está aberto. Quem quiser já começar. Ok. Pelo menos o meu não está entrando. Então, o painel está aberto, também está aberto o encaminhamento. Sim, rejeito o veto e aprovo o projeto. Não, mantenho o veto. O sistema aqui não está captando a votação. Na internet também não, presidente. Está fora também. Presidente, está fora aqui. Eu quero encaminhar, presidente, pelo PTB, eu quero encaminhar. Ok, está aberto sim. Já abriu agora. Então, o sistema está aberto. Vou encaminhar um do plenário e um do virtual. Então, deputada Marta vai encaminhar, depois deputado Marcos Vinícius, depois deputado Luiz Paulo. Ela tem que fazer o caminho, ok. Ao seguido aqui, por favor. Ao seguido aqui. Então, por favor, já está aberto. Deputada Marta. Presidente, pelo PDT, eu quero encaminhar o voto sim pela rejeição ao veto, pela manutenção do acordo firmado aqui. Esse acordo não foi o ideal. O ideal é que toda a classe da Polícia Militar recebesse 192%. Afinal, é uma gratificação relativa a esforço físico. E, mais do que nunca, quem está dentro da viatura, quem está na ponta, é que deveria, na verdade, essa pirâmide ser invertida. E, por isso, o PDT, firmando o acordo, que participou aqui de todas as discussões e entendendo a importância dos militares do Estado do Rio de Janeiro, entendendo a importância da integralidade, da paridade, vota sim pela rejeição ao veto. Tá do Marcos Vinícius, é isso que eu entendi, Marcos? Sim, presidente, para encaminhar. Okay. Presidente, entendendo que a minha bancada é uma bancada que está dividida, né? Eu às vezes discordo da fala de alguns, mas tenho a certeza desses meus 12 anos de parlamento que a constitucionalidade é uma questão de conveniência para o momento de cada um. Eu quero encaminhar o voto não pela manutenção do veto, liberando a minha bancada, mas encaminho o voto não pela manutenção do veto. Ok. Obrigado. Deputado Luiz Paulo. Rapidamente, senhor presidente. O Cidadania vota sim pela derrubada do veto e aproveito o ensejo que a deputada Lucinha também vota sim pela derrubada do veto. Ok.
Deputada Renata. Senhor presidente, a bancada do PSOL vota sim pela derrubada do veto e contra a hipocrisia do governador Cláudio Castro. Deputado Felipe Pobel, por delegação da primeira vice, Alana Passos. Obrigado, presidente. É uma grande chance de repararmos uma defasagem salarial de anos, uma covardia que fazem com os praças da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. São os mesmos praças que estão nas ruas para salvar vidas de quem nem conhece. Agora, falo aqui para meus colegas parlamentares, para quem é contra a polícia, quando for roubado, não liga o 90, não. Liga para o Batman, liga para o Super-Homem. Nós temos que valorizar esses guerreiros que sofrem tanto. E caminhando pelo PSL, eu voto sim, presidente. Deputado Valdeir Carneiro. Presidente, queria me inscrever. Senhor presidente. Seguido da deputada enfermeira. Para preservar o acordo que nós celebramos aqui na Alerge, com a participação do governo, contra a hipocrisia, contra a demagogia, contra a preocupação seletiva do governo com a recuperação fiscal, o voto é sim pela derrubada do veto. Deputada enfermeira Rejane. Presidente, queria encaminhar pelo PCdoB, Partido Comunista Por favor, deputado. Brasil. Por favor, deputado. Então, queria encaminhar pelo PCdoB, Partido Comunista do Brasil, o voto, a rejeição, né, a esse veto, por um acordo firmado, que, como já foi falado, não é o ideal, mas é o possível, e dizer que aquele deputado que não tem rabo preso, que se, não se vende por carguinhos, pela boquinha no governo, ele também vota sim. Então, eu quero que esses deputados que têm a boquinha no governo falem, né, por que que estão votando não. Então, o voto do PCdoB é sim, rejeitamos esse veto e temos aqui que derrubar em prol da polícia, em prol dos bombeiros, em prol dos trabalhadores e servidores do nosso Estado. Voto é sim. Ok. Estamos em procedimento de votação nominal. A presidência irá proceder à chamada, se não há nenhum outro líder que queira encaminhar. Então, troca de equipamento, Jari, por favor. Vê no outro ali. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Coronel Salema. Deputado Coronel Salema. Deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins. Deputada enfermeira Rejane, Vossa Excelência tem que votar. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputado Jari de Oliveira está com dificuldade de votação. Deputado Marcos Vinícius. Tem que votar, Marcos. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputada Rosane Félix. Não, tem que votar no sistema. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Jari, já conseguiu aí, não? Senhor presidente, quero me inscrever para declarar a voto. Primeira para declarar vai ser a Renata, em seguida o deputado Flávio. Eu vou pedir que fiquem aqui, por favor, ao longo do microfone, por favor. Ao longo do microfone. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Coronel Salema. Deputado, quem estiver no plenário tem que votar, tá bom? Deputado Coronel Salema votou. Deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins. Deputado Jari ainda não votou, mas está no plenário e está tentando. Deputado Marcos Vinícius não tem o voto. Deputado Noel de Carvalho.
Foi dada a presença, Jari? Foi, né? Porque você tá, não está votando. Tá da Rosane, conseguiu? Já, ok. A presidência está aguardando o deputado Jari para que a gente possa dar encerramento da votação. Presidente, para a declaração de voto, Rodrigo Amorim, por favor. Vossa Excelência será o nono ou décimo. Escrever para tá? Entrou. Então, a presidência irá proclamar o resultado. Votaram 67 senhores parlamentares, 43 não, 24 sims. O veto, os vetos foram mantidos. Eu vou abrir aqui para a declaração de voto a deputada Renata, Luiz Paulo, Alana, Valdec, Lucinha, Marta, Paubel, Subi, Márcio Pacheco. Então, por favor, deputada Renata. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores e senhoras que vieram aqui assistir a essa vergonha que foi muitos deputados aportarem aí em favor do governador e contra agentes de segurança pública, contra servidores públicos que estavam querendo uma justiça salarial. É disso que a gente está tratando aqui. A bancada votou. A bancada do PSOL votou sim pela derrubada do veto que o governador deu ao projeto e contra a demagogia e a hipocrisia do governador Cláudio Castro, que coloca as tropas na rua, nas ruas, a ponto de matar e de morrer, mas não dá a devida valorização a esses profissionais que estão adoecendo mentalmente, que estão se suicidando, senhor presidente, e não tem qualquer respaldo desse governo, porque esse governo é irresponsável. E, senhor presidente, estamos atentos porque vamos avaliar como vai ser, por exemplo, quando o governador vai pagar ou não, porque a gente vai sim ver se há crime de responsabilidade administrativa desse governador, como em outros momentos já tiveram. Então, me soma aqui o deputado Luiz Paulo em todas as ações que a gente possa para frear a retirada do direito dos servidores, das servidoras públicas e agentes da segurança pública. Obrigada, presidente. Deputado Luiz. Senhor presidente, senhoras e senhores, 24 sim, 43 não. Venceu o governo. Foi derrotada a área da segurança pública. E eu me orgulho, senhor presidente, de ter sido um dos 24 que votaram pela derrubada do veto. Porque entendo, como entenderam os outros 23 deputados, que a prioridade absoluta do Estado é o funcionário público, principalmente da área da segurança pública. A luta não acaba hoje, senhor presidente. A luta continua. Outros momentos virão. Esse decreto do governador não ficará de pé, porque é inconstitucional. Por isso que eu reafirmo, estão aqueles 24 votos de parabéns, a luta continua, vamos em frente. Resistir, resistir e resistir.
Deputada Alana, por favor. Presidente, antes de mais nada, apesar de um momento triste, eu quero agradecer ao senhor, porque assim que eu recebi o áudio, eu entrei em contato com o senhor, pedimos, sei que teve outros colegas também, e o senhor prontamente atendeu. Mas agora eu quero falar especial com vocês. Perdemos de 24 a 43. Nas outras votações passadas, quando eu votei, tentaram deturpar o meu voto. Eu vou reafirmar o meu compromisso com vocês. Eu não tenho governador de estimação. Eu fui eleita para representar vocês. Agora, que vocês gravem bem o que está aqui. Porque eu, em 2018, quando eu fui eleita, eu disse que eu ia representar os agentes da segurança pública. E eu vou fazer isso até o último dia do meu mandato. Então, hoje eu saio daqui triste, presidente, de coração, triste. Porque quando a gente está tratando aqui, a gente está tratando de um reconhecimento e de uma valorização para todos vocês. É muito fácil falar. A palavra, ela convence, mas é o exemplo que arrasta. E atitude, muito mais. Falar, até papagaio fala. A gente quer ver, na verdade, é no valendo. E o parlamento vai continuar aqui comprometido para que vocês tenham a valorização necessária de vocês. Porque não é favor, é um direito de vocês. Saio daqui triste, triste de coração, porque eu sou praça. E eu sei o que cada um de vocês estão sentindo. Mas eu quero que vocês entendam e vejam isso aqui e guardem. Só isso, guardem. Deputado Valdec, em seguida eu vou abrir pro Amorim, tá bom? Presidente André Siciliano, a bancada do PT votou sim pela derrubada do veto. É isso que eu chamo de uma vitória de Pirro. Uma vitória de Pirro. Ganhou o governador nas costas da Polícia Militar e dos Bombeiros Militares e fazendo, tomando uma atitude, uso essa expressão de novo, a sorrelfa, pelas costas da Assembleia Legislativa, depois de um acordo celebrado aqui, com participação do governo, seus principais secretários, seus principais dirigentes. É disso que se trata. Não adianta o governador ficar falando por aí, demagogicamente, que os policiais são heróis. A hora de valorizar os policiais, a hora de valorizar os servidores públicos, de modo geral, são horas como esta, são horas como esta. E nesse momento, eu quero reafirmar, mesmo sendo um profundo crítico da política de segurança do Estado, acho que a melhor maneira de reverter o que está acontecendo em matéria de segurança no Estado é valorizando e dignificando policiais militares, pensionistas, aposentados. Foi isso que nós tentamos fazer aqui. O governador mostrou as suas garras, mas isso não vai durar muito tempo. O povo do Estado do Rio de Janeiro está acompanhando. Continuo na luta pela defesa do serviço público, tanto dos civis quanto dos militares. Eu quero chamar o deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Para a declaração de voto, 1 minuto e meio, Rodrigo. Deputado Rodrigo, deputado Rodrigo, está muito ruim seu som, não está chegando. Se posicione obrigado. Em outro lugar, eu vou passar aqui para o plenário. Está ruim, está ruim, está pior. Se posicione em outro lugar. Deputada Lucinha, rainha da Zona Oeste. Obrigado, presidente. Queria agradecer a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos de hoje. Queria agradecer aos 24 deputados que votaram pela derrubada do veto. É importante ressaltar aqueles que votaram pela derrubada do veto, foram 24 deputados. Dizer ao parlamento, a todo o parlamento, que nós hoje, eu me sinto hoje aqui, não uma derrotada, mas eu me sinto aqui envergonhada de ter colegas no parlamento que discutiram antes do Natal que iriam votar favoravelmente ao projeto da Polícia Militar e dos Bombeiros, que 27,5 daria para acomodar sem afetar o regime de recuperação fiscal. E hoje eu vejo deputados que antes eram a favor e hoje votaram contra o policial militar. Votaram contra vocês. Eles votaram contra vocês. E vocês têm o direito de se manifestar e de questionar o posicionamento de cada parlamentar aqui nessa casa.
Porque quando fala de segurança pública, eu estou falando principalmente do soldado, do cabo e do sargento, dos praças, por esses que estão na rua, que colocam a cara a tapa, que defendem a sociedade. Porque os oficiais, na sua maioria, ficam nos gabinetes, não vai para o confronto. E nós estamos aqui hoje com essa proposta para ser votada, para derrubar esse veto, para dar oportunidade para que vocês tivessem a remuneração, pelo menos, igualada ao tenente e ao capitão. E nem isso o governador aceitou, que é um papagaio de pirata. Está fazendo papel de papagaio de pirata. E eu estou dizendo isso pra aqui... Para concluir, por favor, deputado. Vou concluir, reafirmando. Deputado André Siciliano, o ex-governador Wilson Witson achava que a Assembleia Legislativa não tinha poder. E nós os tiramos daqui, através do impeachment. O governador Cláudio Castro, quem vai tirar ele, sabe quem vai ser, André? Vai ser o voto do eleitor, o voto dos familiares, o voto da população, que vai dizer não a esse governador enganador, principalmente da família dos policiais militares. Então, a luta não acabou, mas a hora do voto vai chegar. E ele tem que saber disso, de cada um de vocês, de cada família, que a hora dele vai chegar. Ele vai sair do modo mais democrático possível. Ele vai dizer que a população vai dizer não, e deputado André Siciliano, o não vai ser tão grande que nunca mais vai esquecer. Papagaio de pirata enganou todo mundo. Deputado, peraí, Pobel. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo. Deputado Felipe Pobel, por favor. Muito obrigado, presidente. Presidente, é triste ver parte do parlamento sendo subserviente ao governador. O que me causa estranheza, nobres parlamentares, é que na semana passada nós tivemos 69 votos favoráveis à matéria. E esses votos, presidente, migraram. Migraram por conta das ofertas do governador. O governador ameaçou, ofereceu cargos, posa de bom moço para elogiar os heróis da Polícia Militar. Mas só de falácia, os policiais não vivem, não. Tem que viver de reconhecimento. Porque são vocês que estão nas ruas 24 horas por dia salvando vidas de quem nem conhece. E da onde vem esse reconhecimento de falácias? Cabe salientar, deputados, que o atual governador tem parcela de tudo o que o Witzel fez, inclusive as falsas promessas. Vocês lembram das promessas das escalas? Da escala 24 para o 72, feita pelo Witzel e chancelada pelo Cláudio, não saiu do papel. Não saíram do papel. Fica aqui uma reflexão de tristeza, governador. Uma reflexão de tristeza. Chega de tratar a polícia dividida em oficiais e praças. Chega disso. Até porque quem está na ponta da lança são os praças. E, infelizmente, não são valorizados. Não são valorizados desde quando precisam de um simples atendimento na unidade de saúde da Polícia Militar, porque não tem, porque roubam tudo. Roubam tudo, presidente. Para concluir, por favor. Desculpa a minha indignação. É porque aqui corre o sangue azul. Meu irmão, que hoje está vereador, é policial militar também, e eu sei a dificuldade que a gente atravessa. Presidente, infelizmente, parte do parlamento se trocou, se vendeu e se mostrou subserviente ao então governador Cláudio Castro. Muito obrigado. Deputado, eu vou me permitir aqui discordar um pouco do meu amigo, meu irmão Pobel. Primeiro, aqui é a casa do entendimento. Nós, muitas vezes, votamos coisas aqui acordada. E o que nós acordamos veio no substitutivo, porque senão seria muito pior. Mas fica a minha posição. Não trarei nenhum projeto de lei, fica aqui a minha posição, sobre esse tema. Eu já ouvi de parlamentares aqui que vai entrar contra crime de responsabilidade. Não terá da minha parte aqui, não vou trazer nada sobre esse tema na pauta. Tem que ter responsabilidade. Então, com muita serenidade, muita tranquilidade, eu trouxe para cá o projeto, não pedi voto a ninguém, porque não está derrotando o presidente André Siciliano, está derrotando os servidores da segurança pública.
Porque, inclusive, 150% eu entendo que não tem mais. Para quem recebia 150, como não está na lei, não terá direito mais, salvo se for fazer por decreto. E por decreto nós sabemos que é incondicional. Então, com muita tranquilidade, Pobel, deputado vota, depois troca o voto, muda, é a dinâmica do parlamento. Mas tem consequências. Então, só para a gente não atingir, como eu diria, não agredir nenhum companheiro ou companheira nossa. Vamos respeitar a democracia, ok? Eu vou fazer uma homenagem aqui ao Jari. Jari. Tá. Pô, saca. Por favor, Jari. Senhor presidente, dizer que a marca do nosso mandato, enquanto vereador, sempre exercemos um mandato independente, trabalhando, fiscalizando e defendendo os interesses da população. E hoje, ao estrear aqui, como deputado estadual, eu vou dormir um sono muito tranquilo, muito justo, que nós continuaremos a fazer um mandato independente. A tudo aquilo que for em prol de melhoria do Estado, pode contar com esse deputado. Mas quando tiver que cobrar melhorias, nós iremos cobrar. E hoje, meu voto, com muita tranquilidade. Os militares são merecedores, pois o direito deles é legítimo. E eu votei para derrubar o veto com muita tranquilidade. Fica aqui, muito obrigado. Deputado Zaca. Presidente, boa tarde. Está baixo? Esse microfone do Aparte aqui da direita está muito baixo. Por favor. Meu não. Da direita de quem agora olha vem para o microfone. Mas é a esquerda de quem está no plenário e olha para a mesa diretora. Direita do senhor, chefe. Direita do senhor. Entendeu? Ok, melhorou? Melhorou, graças a Deus. Obrigada. Presidente, é com muita tristeza hoje que essa votação, apesar de eu não concordar aqui na casa, que no meu entendimento teria que ser votado veto a veto, porque hoje se falou muito nos 150%, quebra de recuperação fiscal, mas esquecemos, né? Porque eu estou falando, temos que falar de... É muita coisa para falar, a gente tem que falar de pausadamente, porque a gente não pode esquecer do pensionista, dos veteranos. Eu tenho uma amiga aqui que está ali agora, trabalhou comigo, a Natália. O que esperar do futuro, né? É isso que a pergunta é essa agora, não é... Porque se a gente não prestar atenção no inativo, quem está na reserva, no pensionista, para quê ficar 30 anos dentro de uma corporação? Não dá. Quem está de cadeira de roda, quem foi alvejado na rua, isso é muito importante. Então, teria que ser votado diferente. Ou você vota uma coisa, eu não concordo com todos os vetos. Posso concordar com um, com outro, mas eu sou obrigado a votar em todos de uma vez só, porque eles têm que falar que é só, se não votar isso aqui, se não votar esse veto aqui, vai ter que ir todos os vetos. Então, presidente, eu fui obrigado, não. É uma promessa que eu fiz quando fui eleito de nunca votar contra a segurança pública, nunca votar principalmente com os agentes, contra os agentes da segurança pública. Jamais vou votar. Pode tirar só um copo d'água, tirar um clipe de papel. Ah, nós só vamos tirar esse fio de cabelo aqui que a gente não vai dar direito. Eu sou contra. Eu não vou ser a favor. Que me perdoem, né? Quem tiver que me perdoar, mas eu sou tropa. Banquei 22 anos na Polícia Militar. Sei o que é e sei o que a gente tem que esperar do futuro. Que, coincidentemente, a gente está se encontrando hoje aqui. Verdade? E não sabe o que vai esperar do futuro, não sabe o que vai acontecer lá na frente, não sabe qual o direito que vai ter. Opção, corre da PM. A PM vai ter que servir de cabide de emprego. A pessoa vai ter que vir para cá, estudou, passou em prova, não vai dar o sangue pela Polícia Militar, não vai dar o sangue pela população e vai embora. É o que tem que acontecer, pô. Porque a gente não está falando aqui de pensionista, a gente não está falando aqui de reserva. A gente só falou dos 150%, mas tudo bem. Meu voto foi sim, pela derrubada do veto, sou tropa. Para concluir, por favor. Muito obrigado, presidente. Aqui vocês podem contar sempre com o gabinete, que vai ser portas abertas para todos os funcionários públicos, principalmente da segurança. Obrigado, presidente. Deputada Rosane Félix.
Senhor presidente, gostaria de cumprimentá-lo, cumprimentar todos que estão presentes, gostaria de cumprimentar a galeria, todos os deputados e deputadas. E é com muito orgulho, senhor presidente, que votei sim pela derrubada do veto do governador. É com muito orgulho que poderei sair nas ruas e olhar no rosto de cada um de vocês que defendem a mim, que defendem a minha família, que arriscam as suas vidas por todos nós. E dizer, eu tive a honra de estar na Assembleia Legislativa lutando pelos direitos de vocês. Porque é muito cômodo estar atrás de uma cadeira com ar-condicionado e votar contra. Difícil mesmo é estar na guerra, difícil é estar na luta, no sol, na chuva, na madrugada, defendendo a nós. Um abraço às mulheres militares também que estão aqui. Então, eu, deputada Rosane Félix, sinto orgulho de, sim, de ter votado a derrubada do veto do governador Cláudio Castro. Parabéns a todos os deputados, né, pelo reconhecimento dado a esses trabalhadores, aos 23 deputados, 24 deputados, reconhecendo o trabalho desses guerreiros. Vocês, para nós, são guerreiros de verdade. Tudo de bom. Deputado Marcelo Dino, por favor. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde aos nobres deputados, aos meus companheiros policiais militares. Nós votamos agora 4 vetos, senhor presidente, do sistema de proteção social dos militares do Estado do Rio de Janeiro. Eu tenho a minha história. Eu sou policial. E tem uma história que vai muito além do meu pai quando como eu estava... Como é que diz a música? Ser policial. Ser policial é, sobretudo, uma razão de ser. É enfrentar a morte. E nenhuma profissão morre tanto quanto a nossa profissão. Nenhuma outra. Não conheço. Morrem mais policiais do que morreram, respeitando a proporcionalidade, na Primeira e Segunda Guerra Mundial. E hoje eu tenho essa honra de poder estar aqui e votar. Votar sempre a favor dos policiais militares, do bombeiro, da polícia civil, do DEGASE, que na realidade fica lá na ponta, junto com a polícia penal, que normalmente são esquecidos. E aí, quem é que vai realmente para o fronte? Quem é que morre normalmente? São os praças. Onde eu, desde o início, quando eu fiz uma indicação parlamentar, que fui criticado por alguns, que parece que são os cientistas, dizendo que eu estava errado, e incrível, brevemente serão candidatos a deputados. Eu não sei por que eles serão candidatos a deputados se eu estava errado, fazendo uma indicação parlamentar já lutando pela Gretchen. Que o senhor sabe, senhor presidente, que eu fiz um destaque de 192,5. Mas entramos num acordo para 150. E aí acordado não é caro. Paridade e a reposição. Como ficam as viúvas? Como ficam os veteranos? Como é que ficam os órfãos? É muito triste, senhor presidente, porque eu não compactuo, Alana, com isso. Sei das dificuldades que o governador tem. Mas o Pacto Federativo e o regime de recuperação fiscal, o senhor ministro Guedes deveria ter mandado para cá uma coisa bem mais leve para a gente, deputada. Mas não fez. Não fez. Simplesmente botou goela dentro. Como já disse aqui, mandamos para Brasília uma média de 240 bilhões anuais. E volta para a gente aqui para os estados e municípios 34. Somos, sabe o quê? Na realidade, uma colônia de exploração. Devemos 172 bilhões e aí submete-se ao regime de recuperação fiscal. É inadmissível. Eu não admito, deputado. Deveria, sim, mandar mais dinheiro para cá, para o nosso estado, para nós pagarmos até dívidas que existem, abrindo-nos, dando as condições. Sei que avançamos. Avançamos porque aqui tivemos homens e mulheres com coragem, o presidente e até o próprio governador, quando não perdemos aqui a LE, que as Forças Armadas já perderam, o triênio, que as Forças Armadas já perderam, e muitas outras coisas que a GRAM que veio aí, mas nós precisamos de muito mais, porque nós precisamos valorizar
esses heróis e heroínas, que muito bem colocou aqui, que saem das suas casas para proteger pessoas que nem conhecem. Não esperem nunca, meus irmãos, minhas irmãs, um voto diferente do deputado Marcelo Dino, quando se falar de segurança pública. Obrigado, senhor presidente. Deputado Márcio Gualberto. Senhor presidente, demais deputados aqui presentes, policiais militares, bombeiros militares, eu gostaria de começar a minha fala com um trecho de uma canção, senhor presidente. Tem uma canção que diz assim: preste atenção, querida, de cada morto herdarás só o cinismo. Quando notares, estás à beira do abismo. Abismo que cavaste com os teus próprios pés. Exatamente. Exatamente. Eu saio daqui com a consciência muito tranquila, que esse abismo não está sendo cavado por mim e por aqueles deputados que prezam pela coerência, que prezam pela defesa da área de segurança pública e de todos os seus profissionais. Eu não conseguiria voltar para casa hoje de cabeça erguida se eu não tivesse votado favoravelmente aos militares que aqui estão presentes. Desde quando eu me elegi, ou melhor, desde quando eu fui eleito, eu fiz um compromisso diante de Deus e dos homens. Eu preciso sair de casa todos os dias, de cabeça erguida, e voltar da mesma maneira. E isso jamais poderia acontecer se eu não fosse coerente, deputada Marta Rocha, e não votasse hoje pela derrubada do veto. Tudo o que estava à minha disposição foi feito. Todos os diálogos foram abertos. Tudo foi esgotado para que não precisássemos chegar ao ponto que chegamos hoje. Mas eu quero dizer para os policiais, eu quero dizer para você, Valentim, para o Nata das Praças, para o SOS Bombeiros, para o André Rios, para o Coronel Cajueiro e, em particular, para o senhor Rubens, que derramou lágrimas ali no canto. Senhor Rubens, suas lágrimas não serão em vão. O jogo ainda não terminou e a luta está muito longe de terminar também. Que Deus nos abençoe. Próxima deputada, Marta Rocha. Vossa Excelência dispõe 5 minutos. Presidente Guspalgo, em exercício nesse momento, eu quero saudar ainda mais uma vez a todos que nos acompanham pela TV Alerge, às galerias, ao plenário, aos ativos, militares ativos do Estado do Rio de Janeiro, veteranos, pensionistas, órfãos e dependentes. Presidente Guspalgo, quando a gente observa que agora, nesse momento em que fazemos a declaração de voto, não há um deputado que tenha acompanhado a decisão do governador, que teve a coragem de vir a esse microfone ou se apresentar neste plenário para dizer o motivo que deu o voto não, que nesse sentido mantém o veto do governador do Estado. E eles não o fazem porque, ao contrário de nós, eles têm vergonha da sua decisão. Eu fico muito me perguntando como é que essas pessoas dormem. Eu fico me perguntando se essas pessoas vão ter a tranquilidade de cruzar à frente de um quartel do Corpo de Bombeiros e cumprimentar
um bombeiro militar, ou de encontrar uma viatura da polícia militar. E aí vamos lembrar que enquanto todos nós estávamos no conforto e no aconchego do nosso lar, a polícia militar, a polícia civil, os bombeiros militares, o DEGAS, o sistema penal, estavam lá garantindo a nossa tranquilidade e garantindo a nossa segurança. Hoje, o que se fez aqui, além de um ato de desrespeito aos militares, e quando falo militares, quero me referir, né, aos ativos, aos veteranos, aos pensionistas e aos seus dependentes, além de tudo isso, foi um ato de irregularidade, de inconstitucionalidade, de insegurança jurídica. Senhor governador, há uma lei. E a sua assessoria esqueceu de lhe dizer. A lei 1521 de 89, ela é precisa no seu artigo 7º. É proibido a autorização de reajuste por decreto. Isso está expressamente impedido. Portanto, o que Vossa Excelência fez foi um ato juridicamente imperfeito. O que Vossa Excelência fez foi colocar uma parte dos militares sendo acolhidos pela lei e esse segmento intermediário também, né, não acolhido pela lei e sim por um decreto, portanto, vulnerável a tudo isso. E o que nós fizemos no debate não foi aquilo que era justo e merecido, porque o que era justo e merecido era que todos tivessem a mesma gratificação. Porque essa gratificação é pelo esforço físico, ela não demanda, na verdade, conhecimento, não demanda outro critério que não seja o esforço físico. Portanto, saímos daqui derrotados. Derrotados, sim, sobretudo, no compromisso que lá atrás foi feito pelo governo do Estado, que adora dizer que é o governo que mais faz o melhor para a segurança pública. Não faz não, governador. O que o senhor fez aqui foi mostrar o seu desrespeito e a sua falta de atenção com os militares do Estado do Rio de Janeiro. Mas eu quero encerrar mais uma vez aqui, renovando o meu compromisso com os servidores da área da segurança pública. Eu quero aqui, mais uma vez, renovar o meu compromisso para que os veteranos tenham a paridade e a integralidade. Eu quero, mais uma vez aqui, renovar o meu compromisso com o povo do Estado do Rio de Janeiro. E quando nós votamos pela derrota do veto, ainda que a gente respeite a democracia e temos que respeitar, o presidente Siciliano está aqui ao nosso lado, mas eu tenho dificuldade de entender, presidente Siciliano, eu tenho muita dificuldade de entender alguém que dorme votando a favor de um projeto de lei e acorda com o telefonema de um governador e se sente subjugado pelos seus interesses, né, de ser da base do governo. Então, na verdade, eu acho que ainda que a gente respeite a decisão individual de cada um, é muito triste perceber que interesses pouco republicanos ou nada republicanos é que conduziram à decisão de 43 deputados que não têm a coragem de vir aqui fazer a defesa do seu voto, porque vão sair hoje dessa casa de cabeça baixa, enquanto nós, a vida vai nos dar a oportunidade de estarmos juntos e nós, com certeza, vamos ter histórias para contar e vitórias para conquistar. Viva os militares do Estado do Rio de Janeiro. Presidente Luiz Paulo. Senhor deputado André Siciliano, para declaração de voto. Para mim é uma honra ser presidido por Vossa Excelência. Esse momento aqui é único no Parlamento. Só o Parlamento dá uma chance dessa, de ser presidido por Vossa Excelência. Primeiro, eu sempre que falo em relação à Assembleia, eu tenho que lembrar 16/17. Naquele momento, o Rio de Janeiro perdeu 29% em 2016, deputado Pobel. Perdeu 29% da sua arrecadação. O preço do barril do petróleo, que era 105 dólares em julho
de 2014, caiu para 28 dólares em janeiro e fevereiro de 2016. O Estado viveu uma tempestade perfeita, quando também o setor de petróleo, toda a cadeia produtiva, paralisada por conta, naquela ocasião, da Lava Jato. Para vossas excelências terem uma ideia, no Brasil, em 2002, tinha 3 mil empregos no setor naval. Em 2014, 83 mil empregos no setor naval. Com a Lava Jato, perdeu em um ano, em dezembro de 2005, 30 mil empregos. E foi atingido especificamente no estado do Rio de Janeiro. Então, esse setor, que representa um terço do PIB, parou. E Rio de Janeiro quebrou. Nós votamos coisas difíceis. No final de 2016, votamos aumento da alíquota do cigarro, da bebida. No início de 2017, com a Assembleia cercada ao som de bomba de efeito moral, votamos a autorização para o governo do Estado tomar um empréstimo e alienar as ações da nossa Petrobras, que é e era a SEDAE. Votei com muita tranquilidade, deputado Luiz, meu presidente, que me honra me presidindo nesse momento. Votei com muita tranquilidade naquele momento. Eu dizia para todos, isso está registrado em alguns jornais, se o servidor da segurança pública ficar nos quartéis ou nas delegacias, a exemplo do que aconteceu no Espírito Santo, tivemos lá em 14 dias mais de 100 homicídios. 100 homicídios irão acontecer em 24 horas na minha região, que é a Baixada Fluminense. Então, votei com muita tranquilidade naquele momento para que o Estado pudesse tomar o empréstimo, assinar o regime de recuperação e mudar a página. Pois bem, de lá para cá, nós votamos muitas coisas importantes aqui. No final de 2019, votamos o FECP, votamos o antigo FEF, que é o Fundo de Estabilização Fiscal, e a gente ampliou a arrecadação, num único dia, em mais de 1,3 bilhões de reais no ano. Porque a gente precisava dar contrapartidas ao regime de recuperação. Pois bem, os tempos são outros. O Estado, graças a Deus, deputada Alana, arrecadou no ano passado 90,9 bilhões de reais. 90 bilhões e 900 milhões de reais. Fruto de muitas votações que fizemos em 16, 17 e 19. Essa casa aqui não faltou ao povo do Estado do Rio de Janeiro. Agora, quando a gente discutiu o regime de recuperação, e eu fui bem claro, o governo federal, através do ministro Paulo Guedes, quer fazer uma reforma administrativa indireta no Estado do Rio de Janeiro. Enquanto eu for presidente dessa casa, servidor público do Estado do Rio de Janeiro não perderá nenhum direito. E isso foi um mantra ao longo desse ano que passou de 21. Quando votamos aqui, eu fiz mais de 30 reuniões, fizemos mais de 15 audiências públicas, reuniões de líderes, e discutimos o futuro, o novo servidor que vai entrar, não os servidores atuais. E agora veio, por determinação também de uma mudança na legislação federal, a lei de proteção da Polícia Militar e do Bombeiro Militar. Deputado Luiz, eu tenho uma ameaça de morte muito séria, desde o ano de 18, e eu ando diariamente com dois policiais militares. Dois desses que ganhavam, que ganham, né, 122,5%. São cabos e sargentos. E a minha vida está na mão deles. O Estado passa num novo momento, haja visto que o próprio governador anunciou 17 bilhões de reais de investimento. 17 bilhões de reais. E qual seria o impacto desse ajuste que fizemos aqui ao final do ano passado?
288 milhões de reais de impacto. 288 milhões. Então, veio o veto. Porque se a gente não faz aquele encaminhamento aqui para elevar de 122,5 para 150, nós iríamos votar a proposta de 192% para todos os servidores da Polícia Militar e do Bombeiro. Foi isso. Nós tínhamos três destaques. E a gente conhece a casa. Quando vota aqui para melhorar as condições dos servidores, sempre aprovamos. Então, encaminhei um acordo mediado pelo líder do governo, Márcio Pacheco, presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Falei a ele que o 192 iria passar, ele sabia disso também, e encaminhei um acordo, e é bom que se diga. Esse acordo dos 150%, o líder do governo não quis fazer o compromisso aqui, deputado Luiz. Não quis fazer o compromisso. E eu banquei o compromisso, como faço sempre aqui. Porque não serão 288 milhões que vão quebrar o Estado do Rio de Janeiro. Eu posso falar isso porque eu votei a favor de todas as medidas de ajuste. O 11 para 14, o teto de gasto, a autorização do empréstimo, a autorização da venda. Então, eu tenho autoridade para falar nesse pequeno impacto. Mas como veio do plenário, como veio do parlamento, não se poderia dar essa bola para o parlamento. Mesma coisa foi o IPCA. Acordei com o governador, voltou atrás, fui no palácio, fiquei até uma hora da tarde no dia da votação, acordamos 50, 25 e 25. Mas como veio do plenário da Assembleia, ele já mudou de ideia, vai fazer só o IPCA de 21. Vai deixar de fazer 50% por 2,5%, menos de 3%. Mas, por conta de que veio do plenário, não se pode dar essa bola toda para o plenário e para a Assembleia. Então, respeito a todos os parlamentares que votaram pela manutenção do veto. É o parlamento. É o parlamento. Aqui você pode votar a favor, você pode votar contra. Você pode se abster, você pode nem vir no plenário para votar, mas com a cabeça erguida, com a tranquilidade, 288 milhões de reais não pode ser o problema do Estado para a segurança pública. Não se pode negar aos melhores policiais do planeta, porque quem enfrenta esse tiroteio diário de subir em algumas comunidades dominadas pelo tráfico ou mesmo pela milícia, são heróis. São heróis mesmo. Pô, eu não estou fazendo aqui discurso fácil, porque eu nem gosto de fazer discurso. Eu prefiro conversar, agir, aproximar e trazer a solução. Isso que a gente tem feito aqui, eu digo até com um relativo sucesso nesses últimos tempos, né? Mas saio daqui com a cabeça erguida, respeitando o placar, mas com aquele compromisso que eu disse aqui. Matéria sobre percentual de gratificação e sobre se será uma vez, duas vezes, cinco vezes, não virá ao plenário. Porque eu avisei aos interlocutores. Eu não pedi um voto, deputado Luiz. Só liguei para dizer a todos os parlamentares que seríamos hoje a sessão extraordinária. Porque o deputado tem que arcar com os compromissos. Votaram aqui 69 senhores parlamentares. Eu vi alguma justificativa que era constitucional, que não era. Se vou falar de constitucionalidade, vai passar muita pouca coisa aqui, né, Luiz? Vai. Mas as redes já estão cobrando. Então, deputado Pobel, deputado Alan, deputada Rosane, e deputado Luiz, que vejo aqui em minha frente, Lucinha, Jari, deputada Marta, que estão aqui à minha esquerda, dizer que, com muita honra e orgulho, sigamos o português. Eu venho lá da Baixada Fluminense, lá de Paracambi, muitas vezes eu engasgo no português. Mas vale mais a coerência do que a oportunidade. A política
Dá muita oportunidade, deputado Luiz, mas vale a coerência. Então, dizer aos senhores servidores da área de segurança pública, não é a minha base, eu atendo todo mundo como atendo empresários, sindicalistas, mas é justo, nada mais justo do que o impacto de 288 milhões em relação a 17 bilhões de reais de investimento. Mas é o parlamento, com as suas virtudes e com os seus defeitos. Então, deputado Luiz Paulo, meu presidente, com muita honra fiz essa declaração de voto e quero mais uma vez dizer que estou emocionado de ser presidido por Vossa Excelência. Obrigado. Muito obrigado, senhor presidente. Convido a Vossa Excelência a reassumir o papel de presidente, que eu sou um relis, ator coadjuvante. Por favor, senhor presidente. Você é o grande. Presidente, você é um grande ator. Ainda cabe uma fala aí do Coronel Salema? Peraí, Serafim. Cabe, cabe. Então, o Serafim parece também que quer fazer a declaração. Coronel Salema e, em seguida, o Serafim. E vamos encerrar. Comandante, já boa tarde ainda. Agradecer a todos os parlamentares aí que se uniram, né, pela primeira vez aí em defesa da Polícia Militar, já que muitos pedem até a nossa extinção, mas a gente já existe há 212 e, para o desespero de alguns, vamos sobreviver mais de 200 e tantos anos. Mas a gente fica só chateado às vezes que as pessoas insistem em querer dividir a corporação. Se isso é corporação, nós somos de oficial e praça. O que der para um, dá para outro. A gente viu no plenário aí, dois cadeirantes, um é oficial, o outro é praça. Nós perdemos comandantes de batalhão fardados, trabalhando na pista aí também, que foram baleados e não sobreviveram. Então, esse discurso aí também acho que não cola muito. E a gente vê muita gente achando que o oficial não trabalha, que tem... Não estou fazendo defesa de oficial, não. Falo em nome da Polícia Militar, que eu fui eleito pela Polícia Militar e eu sou talvez o mais praxista de todos, porque meu padrinho de casamento desse ano, inclusive, também é um sargento com muito orgulho. Então, eu sou sempre rodeado também pelos companheiros aí, não tem essa distinção, quem me conhece sabe. Banquei 36 anos aí na Polícia Militar, 33 de pista. Então, ninguém pode falar isso a meu respeito e tantos outros oficiais também que se desgastam o dia a dia, que nem direito a raiz tem, às vezes. Os caras até querem tirar para inteirar uma graninha também, tem muita gente também com problema financeiro, mas por conta dos compromissos, tanto institucionais ali, são várias atribuições simultâneas que muitas vezes as pessoas não sabem. E ninguém desmerece a atuação dos colegas na rua. Né, a gente está sempre também buscando as melhorias. Às vezes a gente cria escalas para atender o colega. A gente sabe que tem essa dificuldade efetiva, apesar do nosso tamanho, né, a gente às vezes não consegue atender da melhor forma. Mas esse projeto eu vi que foi elaborado a várias mãos aí há mais de 2 anos. Então, algumas melhorias foram conquistadas também, que talvez não foram citadas aí, mas estão no bojo do projeto. Ao longo do período aí, os praças vão tomar conhecimento, tem agora uma garantia do auxílio fardamento sem devolução de valores, né? Tem o posto acima para inválido por ato de serviço, e foi contemplado agora, não da forma que devia ser, infelizmente, a gente vai ter que dar uma melhorinha, sair o presidente, já está ciente com relação a esse auxílio para os pais que têm filhos com necessidades especiais, né? Então a gente ainda tem que fazer algumas melhorias, mas acho que o projeto veio em boa hora e a gente fez as melhorias que tinham que ser feitas, e esse reconhecimento realmente do trabalho dos nossos combatentes aí que estão na pista aí, pô, foi maravilhoso, com certeza eles já vão ser contemplados nesse mês. E o debate é sempre importante. Acho que a fala do Bacelar foi mais ou menos, eu compactuo com quando ele diz, né, que a gente tem que se alinhar, porque eu passei pelos três poderes. Sou do Executivo, já tive uma passagem pelo Judiciário, junto com os companheiros aqui no Legislativo. E se a gente, aquela máxima, né, que são poderes independentes, se não forem harmônicos, acho que não dá certo. Acho que ninguém tem que ficar tensionando essa corda, porque acho que o fim não é bom para ninguém. Então, acho que a gente tem que seguir mesmo o que o agora, mais do que nunca, o deputado Bacelar citou. Acho que ele levantou essa bandeira em boa hora. A gente tem que parar porque o Rio de Janeiro perde, a gente perdeu um tempo tremendo e não pode ser assim.
Então, agradeço a todos que se empenharam aí, que sejam assim nas próximas pautas dos militares, bombeiros, PM, da Polícia Civil também, da Polícia Penal, que todos se unam em prol dos heróis, né, que vestem farda, não vestem capa. Então, que Deus os proteja nas ruas aí, continue nos abençoando e que a LERJ possa sempre se manifestar favorável às forças de segurança. Beijo grande no coração de todos e cada um, mesmo já estando já no dia 5, um bom ano para todos aí, felicidades em família. Valeu, presidente, obrigado pela oportunidade. Deus abençoe, coronel. Para declaração de voto, deputado Flávio Serafini. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, deputados, deputadas. Boa tarde, policiais militares. Deputado Flávio, vê se consegue parar, meu irmão. Que acompanha essa votação. Tá ruim, Flávio. Tá ruim. Vossa Excelência não está me ouvindo, não, presidente? Tá falhando. Seria bom Vossa Excelência parar um pouquinho. Eu passo a palavra para a deputada Mônica e em seguida passo para o Vossa Excelência. Seria bom Vossa Excelência parar um pouquinho. Eu passo a palavra para a deputada Mônica e em seguida passo para o Vossa Excelência. Ok? Deputada Mônica, por favor. Obrigada, presidente. Primeiro, parabenizar a Vossa Excelência pela capacidade de ter sensibilidade a um tema tão difícil, tão desafiador como esse. Também parabenizar a Casa, porque em meio ao recesso parlamentar, a Casa mostra a responsabilidade que tem com a categoria. Mas eu queria prestar atenção atentamente a todo o processo da Casa, de votação, de discussão, atentamente ouvindo a todos e todas. E mais do que chamar essa categoria de trabalhadores de heróis, porque às vezes quando a gente chama de heróis, a gente tende a achar que herói faz por altruísmo e não merece o reconhecimento adequado. O que essa casa tentou fazer, tentando derrubar o veto do governador, foi reconhecer essa categoria como trabalhadores que precisam ser dignificados de fato, não só com palavras. Então, eu quero manifestar aqui, mais uma vez, a minha decepção em relação ao cômputo geral dessa tarde. Nós entendemos, a Casa é democrática, a Casa sempre foi muito responsável em ampliar o debate nos temas mais difíceis. Eu estou no meu primeiro mandato e sei e tenho visto o quanto a Casa vem sendo democrática, o quanto a Casa esteve alerta nesse período tão difícil de pandemia, em que, se não fosse a capacidade de diálogo, de atuação dos parlamentares sobre a orientação de Vossa Excelência, sobre a condução de Vossa Excelência, nós não teríamos passado por essa tormenta que a gente deseja que chegue logo ao final, que foi a pandemia, e as dificuldades que enfrentamos. Então, só manifestar aqui mais uma vez de que sentimos alegria em ver que pelo menos 24 parlamentares tiveram a capacidade de manutenção do seu voto anterior e na defesa incondicional, sem abrir mão da crítica que fazemos. Eu sou vice-líder da bancada do PSOL e fazemos a crítica quando necessária, mas entendemos a necessidade de que haja isonomia, de que haja a garantia da dignidade desses trabalhadores, principalmente os trabalhadores na ponta, sem esquecer dos inativos. Então, a gente não sai vencedor e derrotado. Acho que aqui quem sai perdendo de verdade é a categoria dos trabalhadores da segurança pública, do serviço militar do Estado do Rio de Janeiro. Deputado Flávio Serafini, por favor. Senhor presidente, espero que agora estejam me escutando. Eu faço questão de declarar voto nessa matéria, que é uma matéria muito importante para a segurança pública do Estado do Rio de Janeiro e para a valorização dos servidores, especialmente dos policiais militares e bombeiros militares do nosso Estado. Eu ouvi aqui muitas falas e queria comentar algumas delas, porque nós do PSOL somos críticos da política de segurança do Estado do Rio de Janeiro, mas achamos que a vida dos nossos policiais e a vida da população não pode ser menosprezada numa política de segurança que parece mais
uma incitação à guerra. Por isso a gente defende uma outra lógica de política de segurança pública. Isso faz com que muitos dos nossos opositores inventem que nós somos contra a polícia, que nós queremos que o policial sofra. Não, nós defendemos a polícia, nós defendemos a valorização dos servidores, nós defendemos outra política de segurança pública. E essa votação é exemplar. Quantos deputados sobem na tribuna para dizer que são a favor da polícia e hoje votaram contra a derrubada desse veto, apoiando uma medida do governador que desvaloriza o policial, que desvaloriza o bombeiro, principalmente aqueles que estão na ponta. Porque o que a gente votou na Gretchen? A gente votou para desfazer uma distorção. A gente votou para aumentar o valor da remuneração paga a quem está na ponta, a quem está na rua, que é majoritariamente os praças. Não somos nós que queremos dividir a polícia e os bombeiros. Quem divide a polícia e os bombeiros é o próprio governador. Quando paga uma gratificação que é principalmente para quem está na rua, que são muito mais os praças, num valor muito menor para os praças do que para os oficiais. Quem faz isso é que está dividindo a polícia militar. Quem faz isso é que está dividindo os bombeiros. Está aumentando as desigualdades dentro das categorias. O que a gente quer fazer é enfrentar essa injustiça. É valorizar o praça, é valorizar quem ganha menos, é valorizar quem se expõe mais. Tanto os bombeiros quanto os policiais, quem se expõe mais é quem está na rua, é o bombeiro que entra no incêndio, é o salva-vidas que entra no mar, é o policial militar que tem que participar de uma operação, muitas vezes tem que interceptar uma situação de flagrante e que coloca a sua vida em risco. E nós sabemos, quem sofre isso é majoritariamente o praça. Tanto que quando a Gretchen foi criada, o valor da Gretchen paga ao praça era maior do que paga aos oficiais. Só que os oficiais têm mais poder político, conseguiram alterar isso. E isso vem se reproduzindo ao longo do tempo. O que a gente tentou fazer com essa lei foi diminuir essa distorção, valorizar o profissional da segurança pública, valorizar principalmente aquele que se expõe mais, que é o praça. Então, eu quero fazer esse diálogo com os policiais militares. Os bombeiros militares sabem, já desde 2013, que o PSOL é parceiro de todos os servidores. Eu mesmo presidi aqui na Alerj a CPI do Rio Previdência, que a gente espera votar esse relatório finalmente em breve, para mostrar como os servidores do Rio de Janeiro estão contribuindo para o seu sistema de previdência, para o seu sistema de direitos, mas estão sendo tungados ao longo do tempo. E a gente, mais uma vez, nessa lei de proteção social, se posicionou com firmeza. Somos críticos da política de... Deputado Flávio, saiu do ar agora. Deputado Flávio. Para encerrar, Flávio, porque agora começou a falhar. Deputado Flávio. Então, deputada Mônica, deputada Gustavo, deputado Luiz, deputada Marta. Eu bati essa afirmação. Para encerrar, deputado Flávio, por favor. O soldo de uma categoria. Para encerrar, Flávio, por favor. Está valendo. A gente aumenta o percentual. Mas o governador... Flávio será. Flávio, deputado Flávio. Poder usar o argumento da deputado Flávio, por favor. Aí a gente tem um monte deputado de Flávio. Que se diz defensor da segurança. Atenção, assessoria vai, do Zoom. E vota. Ok. Infelizmente, tem que encerrar. Então, obrigado, deputado Flávio Serafini, deputada Mônica. Está encerrada a primeira sessão extraordinária do ano. Que todos possam ter muita saúde, saúde, saúde.